Foi. Então vamos lá. Pessoal, bom dia. Hoje é um dia. Para mim é especial, porque assim, o professor. O Luciano é professor, né? Médico intensivista. A gente brinca que a gente se conheceu, acho que tão por acaso, mas a gente se afinou tanto. E aí, quando a segunda turma. Foi fazer uma visita no hospital, eu pedi para que ele falasse um pouco para a segunda turma. E com essa visita, eu entendi que ele podia colaborar muito com o nosso curso numa parte também teórica. Então, vocês são a primeira turma que vai ser brindada com a fala do professor Luciano, né? Ele tem uma experiência muito rica de CTI, então assim, para que a gente possa nas outras aulas com a Laura pensar sobre a prática do psicólogo, a gente sabe que é necessário fazer toda essa parte médica e um olhar humano também, porque ele não vai falar só de medicina, né? E para enriquecer o conteúdo de vocês. E aí eu queria imensamente agradecer o Luciano, o desafio. Porque ele não piscou em responder, não, claro que eu vou, claro que eu vou, né? Eu falei para ele que eu queria ser a primeira a convidá-lo, porque ele terminou o mestrado aqui na nossa universidade também recentemente, numa defesa linda. E é contigo, meu amigo, Muito obrigado, professor, Ju. médico querido. Imagina, É bom isso. dia a todos. Eu queria desde já agradecer imensamente ao convite da Juliana. Né, Juliana, eu não preciso descrevê-la, vocês bem a conhecem, mas eu vou falar da minha visão como ser humano. Né? Ela é fundamental na minha vida ao longo desses últimos 3 anos aí que a gente teve contato. Né? Então, Juliana esteve presente. Desde o momento mais triste, que foi o óbito da minha mãe, até o momento mais feliz, que foi a conquista do meu título de mestre, diante de toda essa confusão que aconteceu. Né? 2019 foi um ano que eu deixei de ser resiliente, me tornei antifrágil, e esse é um dos tópicos que eu vou contar para vocês e tocar nesse assunto. Né? Então, desde já, Ju, muito obrigado pelo convite. Foi um desafio, mas um pedido da Juliana é impossível, não tem nem palavras para dizer não, né? Eu tenho que me adaptar e enfrentar isso né, da melhor maneira possível. Então, Ju, eu queria deixar aqui, tá, desde já meu agradecimento e desejar aí que tenhamos uma boa e proveitosa manhã. Eu vou partilhar com vocês aqui a minha apresentação. E aí, ao longo da apresentação, à medida que dúvidas forem surgindo, eu pedi a gentileza que vocês me posicionem, tá? Podem me chamar atenção, porque às vezes eu não consigo ver o chat. E aí eu acabo deixando uma pergunta de lado, a Juliana vai estar aí na interlocução e vai me ajudar também. Então, sejam todos bem-vindos. Meu nome é Luciano da Silva Lima. Eu sou médico intensivista pela AMI, eu sou mestre em urgência e emergência aqui pela universidade, professor também da disciplina de emergências clínicas e terapia intensiva e também preceptor do internato. E atualmente eu trabalho como médico rotina do CTI adulto aqui do UVE, o Hospital Universitário de Vassouras. Então foi-me dada uma missão, que era conversar com vocês da pós-graduação em psicologia hospitalar sobre a atuação do psicólogo na unidade de terapia intensiva. Então, foi isso que eu vim hoje fazer com vocês. Tá? Então, para a gente começar, eu deixei alguns tópicos para que vocês entendam ao longo dessa aula o que eu vou falar e essa aí é a visão total da minha apresentação. Né? Então, eu vou apresentar para vocês a unidade de terapia intensiva, explicando que lugar é esse, né? Desde estrutura física, então, quais são os pacientes que são admitidos na UTI e, porventura, os procedimentos que eles vão ser submetidos. Tocarei num assunto que é fundamental nesse processo da formação de vocês em relação médico-paciente na UTI, a importância da equipe multiprofissional atuando junto a esse doente e dos familiares, né? Desde a visita, com conversa, até abordagem com o paciente, porque
O CTI não é só um local de paciente sem condições de fala, né? Você às vezes encontra pacientes acordados e aí onde a gente tem essa possibilidade de facilitar aquele período para eles ali, desmistificar esse tabu que tem que todo paciente que vai para o CTI é um paciente morredor, um paciente em fim de vida, e mostrar que o CTI é um local de recuperação, um local que há possibilidade de alta, sim, e que a gente nos posicione, né? Eu vou trazer a minha vivência como médico, como eu vejo a morte e como ela me enxerga também. E vou terminar com três casos clínicos, com relatos meus, técnicos do que aconteceu com cada um, e eu obtive a permissão de falar através dos relatos dos familiares. Então, trouxe também relatos dos familiares e, no final, a gente sumariza isso tudo com a minha visão e minhas considerações finais. Então, para a gente dar início, impossível falar de CTI sem citar a enfermeira britânica Florence Nightingale, que foi ela a precursora dessa ideia de priorizar o atendimento para pacientes mais graves, né? Então, a gente ter essa noção em que o paciente mais grave necessita de mais atenção, e foi durante a Guerra da Crimeia, em que envolveu Inglaterra, França e Turquia, junto à Rússia, né? Então, foram três países contra a Rússia em 1854, em que vários doentes feridos durante essa guerra, eles eram levados para os campos de concentração e desses doentes, e nesses locais de atendimento médico, como não havia uma priorização e nem uma metodologia de abordagem desses pacientes, a morte ela passava e acabava levando a maioria deles, né? Em média aí de 40 a 50% das pessoas que chegavam, né, dos soldados feridos, eles morriam de diversas causas. Mas uma das causas fundamentais que ela identificou foi a falta de organização em método e um protocolo de atendimento. Acabava se perdendo tempo com aqueles que não tinham necessidade de atendimento inicial e ela criou essa metodologia, né? Então, como havia condições precárias de cuidado e essa alta mortalidade, ela e mais 38 voluntárias partiram para esses campos, né? Um deles, né, que é o Skurat, assumindo atendimento e levando essa mortalidade para na faixa aí de entre 5 a 2%, uma queda abrupta. E o que ela fez? Ela, na verdade, ela criou um posto de enfermagem central e distribuiu esses pacientes ao longo de quatro filas, em que o centro desses eram as enfermeiras, e as enfermeiras deixavam próximas a ela esses pacientes mais graves. Então, elas tinham não só a visão do que estava acontecendo com esses doentes, assim como eram mais rápidos chegar até eles. Então, ao redor desse centro de onde as enfermeiras ficavam, ela colocou os pacientes mais graves e o nível de gravidade ia diminuindo à medida que os doentes iam ficando mais longe desse posto de enfermagem. Esse simples ato de colocar os pacientes mais graves em um local determinado em que ela pudesse dar essa assistência foi suficiente para entender e melhorar a dinâmica no atendimento desse paciente. Então, isso foi o fato embrionário dela que surgiu essa ideia de priorizar o paciente grave, de olhar o grave com uma visão diferenciada em relação àquele que tem mais chances de sobrevivência. Então, ela deixou bem marcado que o tempo é vida, foi uma das primeiras a trazer esse tempo, a noção do tempo. E isso eu vou marcar desde o primeiro slide, né, com vocês. A morte, o tempo e o amor, né? São esse tripé que a gente vai discutir sobre esses sentimentos e esses medos ao longo da nossa apresentação, né? Ela foi responsável por fazer esse acolhimento com classificação de risco, foi a pioneira. Hoje a gente tem, né, quando você chega no hospital e uma enfermeira vai fazer aquela anamnese dirigida, perguntando a vocês o que houve, o que você está sentindo, há quanto tempo, quando ela vai aferir a pressão, verificar a temperatura, essa abordagem inicial,
Isso é um acolhimento com classificação de risco, isso é feito por um enfermeiro. Antes era chamado triagem, então o termo triagem é inadequado. Hoje a gente utiliza acolhimento com classificação de risco. Ela foi uma das pioneiras a fazer isso durante a Guerra da Crimeia. Ela trazia e acolhia esse paciente no amplo sentido da palavra, desde as necessidades físicas dele até o conforto emocional diante daquilo, da situação de gravidade. Né? Uma guerra sempre é uma situação de gravidade. Então, ela classificava os doentes de acordo com esse grau de dependência e, fundamentalmente, as condições em que eles chegavam, né? Morte iminente ou já em morte, ou aqueles que, se não tivessem o cuidado adequado, poderiam evoluir para a morte. E aí, vocês vão ver que eu vou falar dela durante toda a apresentação, porque, infelizmente, a unidade de terapia intensiva é o local onde ela passeia. Né? No meu plantão, ela não tem vez, e aí isso a gente tem um preço a pagar, né? E uma maneira de se portar diante dela. Então, ela dispôs esse paciente, como eu já falei, né? Em enfermarias, durante esses campos de centros de concentração de pacientes, eram bem precários, mas eram priorizando esse atendimento nos locais mais próximos a ela. E uma unidade de monitorização acabou surgindo dentro desse próprio setor em que a Florence posicionou, em que ela separava ao longo de turnos pessoas específicas, as enfermeiras em que ela identificava uma maior habilidade manual, uma maior capacidade de raciocínio rápido, em que essas enfermeiras foram as pioneiras em serem as intensivistas, as que cuidavam só de doentes graves. Então, isso aí era um projeto embrionário que hoje nós temos na UTI, e eu vou falar esse histórico aí, como é que aconteceu. Mas, fundamentalmente, deixar aqui nosso agradecimento à Florence, porque sem ela, tenho certeza que nada disso seria possível. Né? Então, trouxe aí, ela nasceu em 1820 e faleceu em 1910. Florence Nightingale, aqui nessa primeira figura aqui à esquerda, em que um centro de enfermagem, os doentes iam chegando, e ao redor desse centro de enfermagem ficavam os pacientes mais graves. Ela sempre determinava quem ia cuidar de quem, ela detinha esse poder de identificar quem eram as enfermeiras mais capazes de cuidar com esses doentes gravemente enfermos, e ao longo dessa enfermaria elas iam sendo distribuídas, e esses pacientes, quanto mais distante dela, menos chance eles tinham de morrer. Né? Então, ela fazia isso de uma forma brilhante. E no mundo, como é que isso aconteceu? O termo unidade de terapia intensiva foi criado a partir da evolução das salas de recuperação pós-anestésica, né? Na década de 20, principalmente no hospital Johns Hopkins, nos Estados Unidos, pacientes submetidos à neurocirurgia. Lá foi o local pioneiro em que essas salas de recuperação pós-anestésicas elas fossem adaptadas para surgir, em 1926, a primeira UTI criada pelo Dr. Dende. Ele é bem famoso aí para os intensivistas. Então, é um marco histórico em que o Hospital Johns Hopkins criou esse ambiente em que doentes mais graves precisam de atendimento diferenciado, e esse médico diferenciado com essa habilidade para lidar com diversas patologias, era denominado intensivista. O Dr. Walter Dende, ele criou esse CTI, mas ele não se autonomeou intensivista. Então, ele está aqui. Isso aqui é essa foto central, né? Uma pintura em que está no John Hopkins. Essa pintura, ele nasceu em 1886 e morreu em 1946. Né? Aqui ele é do lado de um doente, e foi ele o detentor dessa criação de estrutura física, um local específico no hospital em que o doente pudesse ser tratado de forma diferenciada. Já o Peter Saffa foi oficialmente o primeiro intensivista. Ele foi muito importante para a terapia intensiva mundial, mas, fundamentalmente, ele estimulou e preconizou o atendimento de urgência e emergência, que até então era tido como prioridades, mas não tinha o termo de urgência e emergência. Foi ele, então, que cunhou esse termo,
ele formulou o ABC primário no atendimento de um paciente grave. Eu vou explicar daqui a pouco para vocês o que isso significa. Ele criou a ventilação artificial boca a boca e a massagem cardíaca externa. Então, ele revolucionou a abordagem do paciente potencialmente grave, que chega em qualquer lugar no atendimento, seja no pronto-socorro ou dentro da própria unidade de terapia intensiva. Então, ele foi esse primeiro intensivista a fazer isso. Essa sistematização em um ABC primário segue uma ordem de prioridade, né, atuação dentro desse paciente grave. Toda vez que um doente grave chega, ele criou na época o ABC. Hoje a gente tem uma inversão, a gente checa o pulso antes de ver a abertura de via aérea, mas esse ABC primário é o que ele criava. Então, na criação era abertura de vias aéreas. O A é de air em inglês, né? Por isso que é ABC. O médico intensivista, ele perceberia se o paciente ele tem alguma dificuldade de respirar e providenciaria a abertura dessa via aérea. Já o B, de breath em inglês, era verificar se o paciente ou a vítima, né, no caso de um trauma, ele tá respirando, se ele tem condições de respirar por conta própria, né, se ele está fazendo um movimento ventilatório. Na própria observação, ele conseguiria ver, e na ausculta também, o estetoscópio. E o C é o de check, que é o checar o pulso. Hoje, esse ABC foi invertido, a gente começa pelo pulso, você identificando o paciente em parada cardiorrespiratória, você primeiro checa o pulso, depois vê a via aérea, depois verifica a respiração. Então, para cada etapa, há uma normalidade, implementando-se sempre uma ação para buscar esse restabelecimento dessa função. Então, foi ele o detentor disso, e aí existem livros, artigos, hoje ele é muito conhecido. Então, eu trouxe aqui. Ele foi o primeiro professor também oficial de terapia intensiva, em que essa disciplina não era ensinada nas universidades, e ele foi o primeiro a fazer isso. Né? Então, ele está nessa foto central aí, ele com os alunos, ele pegava próprios alunos, né, os monitores dele. Isso aqui é uma máquina em que ele está fazendo uma sedação e ao mesmo tempo ventilando esse doente. Ele fazia com experimentos com os próprios monitores, em que sedava esses monitores para observar essa abordagem. Era corajoso, né? Isso, lembrando, isso aí é no século passado. Então, Peter Sarfa também teve essa importância na terapia intensiva. E no Brasil? Quando é que começou essa denominação, né, de UTI? Quando que um hospital separou uma ala específica dentro de suas dependências para tratar e lidar com esses doentes em que apresentam um agravo súbito de saúde? Então, a UTI foi criada no Brasil na década de 70 e o Hospital Sírio-Libanês, em São Paulo, foi o pioneiro nisso. Né? Foi lá onde a primeira UTI foi criada e hoje ele ainda é, no Brasil, um dos melhores hospitais e uma das UTIs mais bem equipadas, com profissionais mais bem qualificados. Né? Então, o surgimento da prática de UTI marcou o progresso, né, obtido por todos esses hospitais. Hoje a gente detém, ainda detém, né, um déficit de número de vagas, ou seja, a gente tem muito mais doentes necessitando de terapia intensiva do que o número de vagas disponíveis. E isso aí é uma coisa que vai sempre acontecer, né, porque muitas pessoas graves, durante todo o dia, você trabalha numa unidade de terapia intensiva, você consegue visualizar bem isso. Você obtém 3 altas e as solicitações de vagas às vezes são 5, 6. Então você sempre tem um número de vagas menor do que a procura. Né? Então, antes o cuidado, né, desses doentes ele era dado nas enfermarias. Os pacientes eles acabavam ficando sendo vistos nos mesmos locais e isso, esse agravo súbito de saúde, ele acabava levando o paciente ao óbito, porque ele precisava de uma atenção especial. A enfermaria era tido como local onde tudo acontecia. Ele, desde o doente mais simples, isso antes da década de 70 no Brasil, até o doente mais grave. A partir da década de 70, a UTI, esse cunho foi criado, e locais como semi-intensiva,
ou unidade de terapia intensiva foram criados para facilitar e conduzir esse paciente da melhor maneira possível, né? Então, eu trouxe aqui a foto do Einstein, do Sírio-Libanês. Eu tinha posto do Einstein, mas eu coloquei do Sírio-Libanês. É, ele é um hospital super bem equipado, tem ele ponto, né? Você consegue chegar, é um local de elite, né? Então, é um hospital que detém uma qualidade profissional, uma qualidade de material bem adequada. Isso aqui, à direita, é uma sala de tratamento intensivo, uma unidade coronariana, em que você vê aí uma cadeira para o acompanhante, um sofá-cama, e lógico que isso numa condição em que houver indicação da presença do familiar, às vezes doenças graves, contagiosas, isso não é possível. Para a gente começar a falar, né, de UTI, mas que lugar é esse, né? Como a gente gostaria de explicar? Antes de começar, eu queria que vocês... Luciano, deixa eu só te fazer uma pergunta. Quando você fala dessa questão dos leitos, do número, né, da falta de leitos, você está falando, inclusive, de uma realidade independente de Covid, né? Independente de Covid. E é um lugar em que há uma necessidade, que há uma fragilidade em relação à quantidade de leitos desde sempre. Desde sempre, Ju. Isso começou na década de 70, né? Por que que o número de leitos é sempre menor do que a demanda? Porque o leito de CTI, ele é um leito que requer uma quantidade muito grande de equipamentos e acaba sendo muito caro a manutenção. Porque não é só o equipamento, ele precisa do ser humano ali também, né? Precisa de profissionais que gerenciem esses equipamentos. E ele acaba sendo um local restrito por conta dos valores mesmo. É muito caro manter um paciente dentro da unidade de terapia intensiva, porque você leva em consideração não só a estrutura física, como também dos insumos e a equipe profissional para dar suporte a esse doente, né? Independente do Covid, sempre houve essa falta, né? E vai continuar, esse déficit sempre vai existir, porque o número de doentes graves aumenta a cada dia, né? Então a gente tem cada vez mais essa necessidade. E aí, falando da UTI, eu coloquei aqui para que vocês entendam, né? Ela pode ser classificada em UTI adulto, pediátrico, ela sendo mista, né? Neonatal ou pediátrica, a própria neonatal e as UTIs especializadas, entre que a gente chama de UTI cardiológica ou coronariana, cirúrgica, neurológica, dentre outros. Nesse tópico aqui, eu queria desmistificar uma coisa que às vezes vocês já podem ter ouvido falar. Qual a diferença entre CTI e UTI? É tudo igual? Na verdade, a ideia é a mesma, mas é que vocês entendam. Um CTI, ele é um centro de terapia intensiva em que ele engloba pacientes gerais, de todas as áreas de doenças graves, desde doenças pulmonares, cardíacas, pós-operatórios. Então, um centro, ele reúne pequenas UTIs. É como se um grande centro de terapia intensiva tivesse dividido leitos, em que a unidade de terapia coronariana, unidade de terapia intensiva neurológica, para pacientes com traumas crânio-encefálicos, para pacientes com AVCs, pacientes com meningite. Então, eu tenho dentro do CTI as outras UTIs. Então, a UTI... Ah, é errado chamar aqui de UTI? Não, a gente acaba chamando a nossa UTI de UTI, mas o termo correto é o centro de terapia intensiva é um local em que não há uma divisão de doentes. Eu recebo todos os doentes. É uma UTI geral. Já as UTIs, elas são chamadas por essas especialidades. Então, por isso que houve essa divisão em cardiológica, cirúrgica, neurológica. Então, tem locais no Brasil em que tem vários CTIs, várias UTIs separadas, né? Então, tem uma UTI que só recebe paciente pós-operatório de qualquer doença. Tem outro que é pós-operatório só da cardíaca, dos pacientes que foram submetidos à cirurgia cardíaca. Então, por isso que tem essa divisão. Então, o primeiro conceito aí, CTI e UTI. CTI é mais geral, UTI é específico. Mas é errado chamar o CTI de UTI? Não, não é errado. Mas, burocraticamente, que vocês entendam isso, né? Então, que local é esse? É um local destinado à oferta do que a gente chama de suporte avançado de vida. A esse paciente que, subitamente, perdeu a capacidade de se manter vivo. Quer seja a capacidade de respirar, o coração batendo fraco,
o sistema neurológico não funcionando. Então, a gente tem dentro do CTI esses pacientes. Essa abordagem que eu estou fazendo com vocês, ela é uma abordagem geral, ampla, e que serve para todos os profissionais de saúde, né? Independente se é psicologia, enfermeiros ou até os alunos da medicina. Entender qual é a dinâmica desse CTI, né? A importância dele. E por que que eu estou dizendo isso? Porque, na maioria das vezes, a gente acaba vendo pacientes indo para o CTI sem uma real indicação. Então, o local em que já tem um número reduzido de leitos comparados com a necessidade daqueles pacientes que precisam, então, se você admite um paciente com uma indicação que não é absoluta, você acaba tirando a vaga de quem realmente precisa, né? Então, isso é o nosso grande dilema no Brasil inteiro, né? E no mundo também, né? A critérios de admissão e alta no CTI. Lógico que a gente não vai conversar sobre esses critérios, mas eu só posicionei vocês para que vocês entendam. Então, todo paciente que é admitido na UTI, ele é potencialmente grave. Por que que eu digo isso? Porque o paciente potencialmente grave não significa que ele está grave, mas ele pode evoluir para uma gravidade. E a gente não pode esconder isso na hora da conversa com o familiar. Porque eu já vi os dois extremos em que profissionais conversam de uma maneira derrotista, vendo o CTI como uma última chance para aquele doente, e outros subestimando a doença do próprio paciente. Então, ele vai para o CTI, mas amanhã ele está bem. Eu não posso falar isso, né? Então, o CTI é imprevisível, ele é um local dinâmico em que não para nunca, né? Eu trouxe até um slide, depois eu vou escrever essa frase, né? Então, ele não para. Eu posso passar o caso para vocês, saindo do plantão, 7 horas da manhã, vocês admitem, 7h30, uma intercorrência naquele paciente que tinha uma possibilidade de alta, o incapacita, ou às vezes ele até morre. Então, essa história de, ah, que amanhã a gente vai ter, então o futuro, não só a Deus pertence, Deus sabe de tudo, mas fundamentalmente a gente tem que entender que é um ambiente dinâmico e esse futuro é o presente, né? Então, eu tenho que trazer a família e o próprio doente para o hoje, porque eles sempre me perguntam, quando eu vou ter alta? Essa é a pergunta que eles mais fazem. Então, eu preciso posicioná-los que isso vai depender da evolução desse doente. Então, todo doente é potencialmente grave até que a gente prove o contrário e possa ir para casa, né? Ou para a enfermaria. E quando a gente admite esse paciente, na maioria das vezes ele tem descompensação de algum sistema orgânico que leva ele ao falecimento se nada for feito ou se não houver uma intervenção desse médico intensivista. Ela é uma unidade dotada de um sistema complexo de monitorização contínua. Daí o leito ser caro, daí a falta de oferta como a gente gostaria que fosse no mundo e no Brasil, né? Então, eu trouxe aí uma nova visão da Florence Nightingale também, em que ela determinou, no final da Guerra da Crimeia, né, ela conseguiu incutir a necessidade da priorização, e aí é que surge essa ideia, né, de monitorização contínua, né? O termo intensivista, né, é o médico, é o clínico geral do doente grave. É por isso que estamos lá cuidando desses doentes 24 horas por dia. E qual é o objetivo da UTI? O objetivo da UTI é oferecer o suporte avançado de vida a esses pacientes agudamente enfermos. Por que que eu coloquei agudamente enfermos? Porque alguns doentes, eles têm doenças crônicas e, às vezes, esse cuidado, ele não é mais adequado ser feito dentro da unidade de terapia intensiva. Eu sei que isso é difícil, às vezes o paciente está com uma doença crônica e evolui agudamente para uma piora, e aí ele é levado para a unidade de terapia intensiva, mas que isso seja marcado em que UTI ela deveria ser o local dos pacientes agudamente enfermos e serem levados para lá para recuperação. Então, destina a internação de pacientes com instabilidade clínica ou com potencial gravidade. O paciente, ele pode vir a morrer a qualquer momento. E a pergunta que eles sempre fazem é: eu tenho chance de morrer? Ou então, meu pai, qual é a porcentagem que ele tem de morrer? Doutor, essa é uma das perguntas, né? E aí, nessa conversa, a gente sempre tenta esmiuçar e deixar bem claro para eles que essa resposta não existe, né?
Então, se eu disser para ela que tem 50% de chance de morte, eu não posso dar esse valor. Ela acaba se apegando e se algo acontecer, você acaba sendo taxado de ter faltado com a verdade com eles. Então, é sempre muito claro, diariamente. Então, a visita é diária, a conversa é diária. E uma das funções minhas no CTI é essa, exatamente essa, conversar com o familiar, né, da melhor maneira possível. E eu vou mostrar para vocês uma das estratégias que eu uso aí. Né? Então, é um ambiente de alta complexidade, é reservado e único, porque é o local no hospital, quando nenhum outro tratamento funcionou, ele acaba indo para o CTI para a gente tentar recuperar ou pelo menos manter dignamente essa vida até a gente conseguir um desfecho para esse diagnóstico. Às vezes o diagnóstico é feito fora, mas dentro do CTI a gente acaba descobrindo outras coisas. Né? É um local capaz de estabelecer monitorização e vigilância constante, por isso é a terapia intensiva, né, em que a gente monitora o doente e eu consigo identificar rapidamente essa gravidade 24 horas por dia, e eu dou para ele o suporte e tratamento intensivo para que essa recuperação seja possível. Às vezes eu não consigo, né? Às vezes eu não consigo recuperar esse doente. E aí é o nosso papel, a função do médico intensivista, né? E quando você não consegue recuperar, como é que fica esse médico, né? Como é que fica essa sensação de incompetência, né? Ou que você não foi hábil o suficiente para dar conta daquilo. E aí entra, e é por isso que é fundamental a presença multiprofissional dentro da unidade de terapia intensiva, e que vocês, como psicólogos, têm um papel fundamental. E eu sempre digo, né, às vezes quem precisa de atendimento não é só o doente, e às vezes o próprio profissional, né, em que vive aí várias síndromes, né? Burnout é uma delas, né? Do excesso de trabalho, da responsabilidade, em que a gente não consegue desvencilhar. Né? Eu sou médico intensivista, mas eu sou filho, eu sou irmão, eu sou pai, eu sou cunhado, eu sou vizinho, né? Eu sou parente. E todas essas informações juntas levam numa situação de estresse, como é a unidade de terapia intensiva. Não é um lugar tranquilo, nem para trabalhar, nem para estar como médico, nem para estar como doente, né? Mas é um local em que é necessário para que a gente possa dar esse suporte de vida. E algumas pessoas acabam se familiarizando mais com esse trabalho e acabam escolhendo a unidade de terapia intensiva como especialidade, que foi o meu caso. Eu sou intensivista. Eu sei que vocês vão achar que é louco, né? Loucura escolher essa. Tinha tantas outras especialidades mais tranquilas, mas quando a gente define isso, na verdade você não escolhe a terapia intensiva, é ela que te escolhe, né? Quando eu saía pro plantão na emergência, o que eu mais pedia a Deus era que me desse discernimento, e até hoje eu faço isso, né? Para que eu possa priorizar, que eu saiba exatamente o momento de agir e que eu tenha palavras, né, para confortar quem tiver ao meu redor. Eu acho que é por isso que eu escolhi a terapia intensiva, né? Que é um local onde você se sente realmente salvando vidas, né? Se a sua intervenção ela tem um desfecho para o bem, que é incrível. É por isso que a gente escolheu. Então, qual é a nossa missão, né? A UTI como um todo, né? Eu me incluo na UTI porque eu trabalho em terapia intensiva desde 2014. Eu formei em 2012. Em 2014, eu comecei a trabalhar aqui no UV. E aí depois eu fiz clínica médica, depois terapia intensiva. E depois eu fiz o mestrado e agora eu estou na rotina, né? E agora conversando, né, esse marco aí na minha trajetória acadêmica, ser convidado pela Juliana para conversar com vocês. Estou muito honrado, né? Fiquei uma semana sem dormir quase, mas estou honrado. Então, qual é a nossa missão? Aliviar e amenizar o sofrimento. Valeu a pena ficar uma semana sem dormir, né? Porque tá tudo maravilhoso. Compensou, então. Hoje vai dormir o resto do dia. Vou mesmo, meu Deus do céu, tava ansioso. É uma coisa minha, né? De Sagitário, ficar ansioso, não sei o quê. Eu fiquei, porque eu imagino, né? Uma responsabilidade. Mas então, eu agradeço, Ju. Eu nunca vou esquecer você. Né? Então, nossa missão é aliviar e amenizar esse sofrimento. Quando eu falo aliviar, que às vezes a gente não consegue acabar com ele, né? A gente consegue aliviar e proporcionar o conforto diante de qualquer prognóstico, independente disso. Nunca desistir. Quem me acompanha, os alunos que me acompanham no plantão, sabem que eu tenho uma estratégia.
que é conversar com o doente abertamente. Eu sempre tenho uma caixinha de música. Parece maluquice, né? Mas é uma das estratégias que eu obtive. Quando eu encontro um paciente acordado, eu vou lá, me apresento, falo que meu nome é Luciano, sou médico, eu vou estar com o senhor até amanhã de manhã, eu acabei de pegar o plantão, então qualquer coisa que o senhor precisar ou a senhora precisar, pode contar comigo. E nesse momento em que eu estou falando, eu estou olhando para ele, isso no paciente acordado, e eu ofereço a minha mão. Eu estendo a mão para ele, se ele conseguir, ele estende, e eu aperto a mão dele e mostro para ele que eu estou ali presente. Nesse momento, eu consegui quebrar uma barreira que é natural. Ele vai olhar todo mundo ali com estranheza. Ele está num lugar frio, gelado. É gelado, a palavra nem frio, não. Ele é gelado, um ambiente com um ar-condicionado, uma temperatura muito baixa. É um ambiente barulhento. É um ambiente em que pessoas estranhas, com roupas estranhas, querem fazer coisas estranhas em mim. Então, é tudo estranho a ele. Então, quando chega qualquer pessoa e te sorri, isso já quebra essa barreira, né? E eu continuo, como vocês já perceberam, eu gosto de falar e com eles não muda isso, né? Então, eu sou com eles o que eu sou na minha vida, né? Então, eu acho que a comunicação é tudo. E eu converso com eles, aí eles me começam a me contar a história. E aí eu deixo eles falando. À medida que eles vão falando, eu também vou intervindo e conversando e fazendo perguntas. É, e uma dessas perguntas, eu acabo falando, qual é o tipo de música que o senhor ouve? Aí ele acha aquela pergunta estranha, né? Aí ele vai falar assim, não sei, eu não gosto de música. Eu falei, mas se o senhor tivesse que ouvir hoje, agora, uma música, qual é a música que o senhor gostaria de ouvir? Aí ele fica, às vezes, pensativo, aí fala assim, eu queria ouvir Roberto Carlos. Aí eu vou lá, pego meu celular, conecto, ele já está conectado na caixinha, e aí coloco uma playlist do Roberto Carlos para ele. Vocês não têm noção a diferença que isso faz. Primeiro de surpresa, né? Eles me olham com aquela cara assim, o que ele está fazendo aqui? Né? Então, sempre na cabeceira, nesse doente grave, e que ele tenha condições de deixar ali, eu boto a musiquinha e saio de perto. Aí ele fica olhando para a caixinha, e aí, depois que a música acaba, eu volto. E aí eu pergunto para ele, e aí, o que o senhor achou? Aí, a gente, de verdade, não tem ninguém que não chore nesse momento, sabe? Eles falam que eles nunca viram isso, né? Eles nunca imaginaram que dentro de um CTI teria alguém que ofereceria para ele música, né? E é isso que eu tento fazer. Eu acho que é uma musicoterapia para doentes que gostam de ler. Eu indico livros e eu tenho sempre livros comigo lá que eu posso emprestar para quem pode ler. Então, é essa a minha função, em que eu vi que eu posso amenizar o sofrimento. Às vezes eu não consigo acabar com o sofrimento. Mas eu garanto que eu consigo amenizar. Eu acho que, como a Juliana pediu para que eu trouxesse sempre um relato da minha experiência, eu não estou falando isso porque eu vi na internet, eu estou falando porque eu faço. Tudo que eu falar para vocês aqui é o que eu faço. Desde indicar os livros no final da aula, aos filmes que eu vou falar, eu vi, eu li e eu faço, por isso que eu estou passando para você, né, para vocês. Então, essa questão do amenizar o sofrimento, eu acho que eu queria deixar isso marcado como uma experiência. Tem só a música? Não. Às vezes eu faço desenho, né? Às vezes eu gosto de desenhar também. Às vezes eu escrevo um bilhete. É o dia, né? Tem dia que você está mais atarefado e não tem tempo para fazer tudo. Mas você tem tempo de escrever um bilhetinho. Isso eu tenho, né? Eu agradeço, né? Eu sempre escrevo assim, né? Agradeço pela confiança, conte comigo. Espero não vê-lo mais aqui no meu próximo plantão. Essa é a frase que eu termino. Né? Foi um prazer conhecê-lo, mas não quero te ver novamente aqui dentro. Ou espero te ver novamente em vassouras, andando pela estrada. É assim, é a hora da inspiração que eu escrevo. Mas um bilhetinho eu sempre deixo. E eles guardam com o maior carinho e vêm depois me devolver isso. Aí é uma choradeira só, né? Eles, eu e aí todo mundo chora. Então, é a missão dessa equipe multiprofissional. E vocês fazem parte dela. Né? Médicos, enfermeiros, técnicos de enfermagem, farmacêutico, terapeuta ocupacional, o fisioterapeuta, nutricionista, assistentes sociais e vocês, como psicólogos, essa equipe toda, ela tem que estar imbuída disso, né? Na maneira de falar, como falar, que às vezes a gente tem problemas pessoais, né? Às vezes tem intempéries diárias, preocupações que acabam nos levando a ficar de mau humor ou então sem paciência. O que eu digo é isso. Quando vocês entrarem na unidade de terapia intensiva,
junto com a lavagem das mãos, que é o cuidado essencial para manutenção desse doente independente de infecção, é que vocês façam também uma lavagem dos sentimentos, né? Que tudo aquilo de ruim ou aquilo que vocês estão vivenciando, deixem de fora, porque acaba influenciando os pacientes também. Ah, Luciano, mas é impossível, eu não consigo separar, nós somos um só, não tem como dividir essa, separar, né, entre o que você sente e o que o profissional... Mas assim, é uma dica, é o que eu faço, e aí eu vou mostrar para vocês estratégias que eu utilizo e para ser assim. Eu nasci assim? Não, lógico que não. Eu nunca imaginava que ia ser intensivista. Mas como é que eu me tornei o que eu sou? Eu estou longe de ser o ideal. Eu me autoavalio diariamente, eu sou muito crítico, eu tenho muito que melhorar. Mas o que eu faço? Eu treino. Eu treino conversa, eu treino comunicação, eu leio sobre morte, eu leio sobre foco, eu estudo todo dia. É isso que eu faço. Por quê? Eu sei que a minha decisão, a minha palavra, a minha observação vai fazer diferença na vida de outra pessoa. E o que eu queria deixar marcado agora como equipe multiprofissional é que quando vocês me perguntarem quantos leitos temos disponíveis, aí eu vou dizer, ah, nós temos 3 ou 4 leitos disponíveis. Aí você me pergunta, quantos pacientes tem aí ocupando o CTI, internados no CTI? Não, é assim, quantos pacientes tem internados no CTI? Aí eu vou falar, ocupando leitos ou internados? Aí você vai falar, mas qual a diferença? Falei, ó, ocupando leito, nós temos, por exemplo, 16 pacientes ocupando leitos. Mas internados, Luciano? Internados a gente tem muito mais. Por quê? Porque toda vez que alguém é internado na unidade de terapia intensiva, um ente querido ele é internado junto também. Ah, mas no mesmo local? Não. É porque ele fica mentalmente atrelado a ele e ele sofre tanto ou até mais do que o próprio doente. Então, esse é um outro conceito que eu trago para os meus alunos, é que o número de leitos ocupados ele não corresponde ao número de leitos internados. Tudo bem que isso é um conceito subjetivo, mas é que eu queria trazer essa ideia que eu trabalho com eles. Né? Então, quando eu interno o pai de alguém, os filhos, eles sofrem tanto e que eles também ficam atrelados a esse leito. Então, eles também estão internados e eles também precisam de cuidados. E é isso que eu quero falar. É o foco da medicina baseada não na doença, e sim no doente. E se você entender que um filho com um pai internado na unidade de terapia intensiva também está doente, ou pior, né, quando a mãe vê o filho internado na unidade de terapia intensiva. Eu falo pior, não que o filho da mãe seja o filho, o amor do filho seja maior ou menor do que o amor que a mãe tem pelo filho. Na verdade, é que a mãe não está preparada para ver o filho morrer. Pela evolução natural, ela espera morrer antes do filho. Quando tem uma doença grave, um agravo súbito, uma notícia ruim para ser dada, essa mãe ela se sente imobilizada e ela sofre mais até do que o próprio doente. Então, esse conceito de leito disponível, leito ocupado e internados, eu queria deixar marcado aqui também, é um conceito que eu trabalho sempre com eles, a gente ter o cuidado de lidar com o familiar como se ele doente estivesse. A gente não tem cuidado para falar com o doente, a gente se aproxima. Por que a gente não tem o cuidado com o familiar? Aí eu sei que alguém vai dizer, Luciano, mas os familiares, algumas famílias são grosseiras, algumas famílias são arrogantes, algumas famílias destratam qualquer profissional. Isso é verdade, mas você é profissional de saúde, você é o especialista, né? Nós somos os especialistas. Então, cabe a mim esse discernimento. Eu tenho que filtrar. E é esse conceito que eu vou trabalhar no final da nossa apresentação, que é não basta ser resiliente. A gente tem que ser antifrágil. Então, é você que tem que ter essa habilidade. Ela está no direito dela, como filha, de questionar. Se esse questionamento foi extrapolado, você não é o detentor da verdade para julgá-la. Você, enquanto profissional de saúde, você se mantenha no seu local e posicione ele no local. Quando isso já aconteceu comigo, em embates sociais, você fala uma frase simples. Ou senhora, ou senhor, eu estou trabalhando, se a senhora continuar nessa
agressividade, a visita vai terminar aqui, porque eu sou funcionário do hospital, né, e a senhora tem que respeitar o meu local de trabalho. Bom, só que isso é no extremo. Mas às vezes não chega a esse extremo e ela está extremamente nervosa. Mas é você entender com habilidade. E é por isso que eu digo, né, temos que ler sempre, né, porque quem lê enriquece o vocabulário, melhor fala. Quem melhor fala, melhor é interpretado. Quanto melhor você é interpretado, mais destaque você tem. E esse destaque não é só social, de ser famoso em rede social, nada disso. É o destaque diante da família. Não é só porque é um médico, é a maneira como fala. Então, não é só porque é o psicólogo, está fazendo uma psicoterapia. Não, se você, enquanto psicólogo, entender a importância da sua fala, da sua postura, e às vezes a gente pensa, né, eu vou ouvir mais, mas você também tem que se posicionar. E esse seu posicionamento, ele tem que ser ponderado. E essa ponderação vem através de treino, não adianta. Se falar para mim, é dom, não é dom. No meu caso, foi treino. Eu sou treinado, eu treino diariamente isso. Ah, mas você é autodidata, você consegue ler. Todos nós, né, a gente acaba sendo autodidata. Mas é essa a importância de você identificar qual é a sua missão e trazer para esse doente a sua melhor versão. É isso que eu tento fazer diariamente. Então, a partir de 1930, a presença dessa equipe mudou o prognóstico e possibilitou também a redução de óbitos em quase aí 70%, porque é todo um contexto, né, você entre observar, ouvir a história e agir. Então, é sempre esse tripé. Né, você observa, ouve e age. Então, não adianta eu ser um bom ouvinte, e não adianta eu ser um bom interlocutor se eu não tiver proatividade. Então, nossa missão dentro do terapia intensiva é isso. Temos que ser proativos. Para não sermos negligentes, imprudentes, temos que estudar e saber dosar a maneira e quando agir. Né? Então, é uma etapa fundamental para a superação da doença, essa compreensão dos familiares e dos pacientes, principalmente esses lúcidos. Eu dei essa volta toda nesse slide, era para trazer esse relato aí, desde a interação com o doente até a nossa importância enquanto profissional, multiprofissional. Né? Então, esse local é um local dotado de muita tecnologia, em que essa equipe ela tem que estar pronta para atuar diante desse doente e com essa habilidade para manejar esses equipamentos, né, de alta tecnologia. São profissionais da área de saúde com formações em cuidados generalizados, né, então tem desde cuidado crítico até familiares, profissionais que lidam diretamente com familiares, né, então, por exemplo, assistente social, ela dá esse suporte ao doente, mas ela acaba tendo uma visão mais da família do que do próprio paciente, porque ela ouve a história, espera o que vai acontecer, e já tem os outros profissionais que atuam direto, e que somos nosso caso, né? Médicos e psicólogos, eles atuam diretamente lá, vão ao leito, quando há essa possibilidade de visita, né? Para que a gente possa dar esse suporte, né, para esse doente, e como eu sempre digo, né, o UTI nunca para, é um suporte 24 horas diante dessa situação de gravidade. Essa equipe multiprofissional, ela está orientada no respeito, dignidade e autodeterminação de cada pessoa internada, essa importância de você respeitar quem está ali, né, estabelecendo e divulgando humanização nos seus trabalhos, buscando amenizar os momentos vivenciados através do paciente e da família. É o que eu sempre faço, diariamente, né? Eu estou segundas, quartas e sextas na unidade de terapia intensiva. E o que mudou com o Covid? Hoje, a visita não está sendo presencial. A visita, ela é através de um contato telefônico, a família liga para a gente. Mas você imagina, temos 20 doentes às vezes, 20 famílias ligando para saber notícias. E aí, da mesma maneira que você se porta ao vivo, você tem que se portar por telefone. Né? E aí, tentando sempre estabelecer esse vínculo, se mostrando disponível, com educação, sem omitir nada e trazendo o familiar para a realidade, né? Posicionando ele de como esse doente está. É importante
fundamental. A Perdão? Gabriela tá com a mão, a Gabriela tá com a mão levantada. Quando ela puder te fazer uma pergunta. Ah, pode fazer. Aí, Gabi, abre aí. Obrigada. Professor, duas perguntas, né? Uma é uma observação, né? Você falou que essa sua empatia, essa forma que você tem de ver o paciente com tanta delicadeza, e você falou que você aprendeu isso. Eu respeito a sua fala, mas eu acho que isso não se aprende em livros, né? Você pode abrir um pouco o olhar, para essa empatia e para essa forma de olhar o paciente, mas eu acredito que isso a gente já é como se tivesse um chip, né? A gente nasce com esse chip da empatia que pode ser expandido e, não, e ele é expandido porque a gente nasce com esse chip e vai procurar literatura para ampliar essa forma de ver o paciente, né? E outra coisa que eu queria te perguntar é o seguinte, essa coisa de colocar música do bilhetinho, você percebe que isso você conseguiu contaminar positivamente a sua equipe com isso? Você percebe que tem uma diferença na equipe, no trato, tanto dos colegas médicos quanto da enfermagem, quando te vem fazendo isso, colocando uma música, colocando um bilhetinho, vendo esse encontro seu com o paciente com tanta proximidade? Você percebe que isso é meio contaminador? Oi, Gabriela. Obrigado pelas observações. Quando eu disse que a gente sobre a empatia, né, é uma missão, na verdade, né, Gabriel? Como você disse que é um chip que nasce, isso é verdade. Não adianta você ler o que você quiser ler. E se você chegar diante desse doente, você não vai ter essa habilidade, né? Então, é associado à missão, uma missão que a gente nasce e a gente vai identificar aquilo como o nosso Ikigai, eu vou falar com isso no final da apresentação, né? Então a gente tem o que nos motiva, o que me faz feliz. O que me faz feliz é salvar vidas. E como eu faço isso? Através da terapia intensiva. E aí eu chego lá e me posiciono no lugar dele. E o que que eu gostaria de ouvir do médico? E o que que eu posso contribuir para esse doente, pelo menos esse período que ele tiver aqui, para minimizar isso? Então isso é empatia. E quando eu falo que eu sou treinado, é que por mais que eu tenha essa habilidade, eu vou através de método, né? Eu faço através de protocolos. E então o que eu quis dizer com essa coisa de ser treinado, que eu sou assim porque eu sou treinado, é porque eu tenho a minha missão. Mas como eu chego até ele e como é que eu abordo ele? Eu vou baseado em evidências. Eu faço a medicina baseado em evidência, no protocolo Spikes, que eu vou falar para vocês daqui a pouco, e esmiuçando cada vez isso. Quando eu converso com o familiar, alguns deles me falam assim: doutor, o senhor é psicólogo? Eles falam isso, porque eles acham que o médico, eles têm essa visão, que o médico nunca ouve, quem ouve é o psicólogo. E o médico, ele só determina e tem o nariz em pé. E aí comigo, essa imagem, ela é desmistificada. Então, respondendo à segunda pergunta, uma parcela significativa da equipe, eu falo do equipe multiprofissional, tirando os médicos, vê isso com bons olhos. E elas são contaminadas e até me pedem às vezes, porque às vezes tem doentes só graves e eu não tenho ninguém para ouvir. Aí sabe o que eles fazem? Doutor, não coloca música aí para gente, não? Aí eu solto uma playlist. E aí o que que eu faço? É uma playlist didática. Eu coloco minha caixinha de som lá. É uma experiência social que eu estou relatando agora para você, sabe, Gabi? Eu nunca tinha falado isso para ninguém. Eu deixo a minha caixinha de som tocando a playlist que eu gosto e eu fico só olhando. Aí quem tem intimidade comigo chega assim: ei, doutor, música boa, né? Eu falei: você gosta também? Pô, gostei. Que música que você gosta? Aí a pessoa solta. Aí eu vou lá e coloco o funk que ela pediu. Aí o outro se desinibe e vem: Luciano, posso pedir uma gentileza? Pode. Depois você não toca Alcione aí pra gente? Aí eu vou lá e coloco. Resumindo, no final do plantão, tá todo mundo pedindo música. E aí, como a minha caixinha de som dá para conectar três celulares, no final do plantão, todo mundo conectado e botando a própria playlist. Isso é o ideal? Não sei se é o ideal. Eu sei que eu faço isso e o meu plantão, que é 24 horas, às 12 horas noturnas, eu nem vejo passar. E aí, no final, o que eu vejo da satisfação da equipe, tirando o médico, a equipe multiprofissional, os enfermeiros e os técnicos, eles me agradecendo: doutor, eu vou lembrar o senhor para trazer essa caixinha sempre, porque é uma maneira da gente
pelo menos minimizar aquele sofrimento. Já os médicos, não sei se é por uma questão de não reconhecimento do outro, né? Então tem isso também, né? Essa questão da competitividade é muito acirrada dentro da terapia intensiva. Eu não entrei na terapia intensiva para ser qualquer um, né? Ou eu sou o meu melhor ou eu não sou, né? E isso acaba incomodando alguns colegas, né? Porque a minha maneira de lidar com o paciente traz para mim um enriquecimento muito maior que reconhecimento da direção. Traz o reconhecimento individual. E alguns médicos não gostam disso. Ah, Luciano, mas você acha que isso você não está atrapalhando quem não gosta de ouvir música? Aí eu falo, olha, se está atrapalhando, eu não sei. A música é baixa, é na cabeceira do paciente. Então, dos médicos, alguns amigos, que a gente tem poucos amigos, né, na vida, né? Então, assim, no trabalho, você sabe que existe essa competitividade. Então, poucos amigos, e desses poucos amigos, eles gostam. Mas eu vejo uma não presença desse elogio diante da equipe médica. Já na equipe de enfermagem, é o inverso, né? Eles se sentem super à vontade e todos os meus plantões eu levo a música, mesmo que eu não leve para os doentes, eles pedem a música e a gente fica ali. Então, assim, é esse relato que eu tenho, né, sobre a divisão da equipe. Eu acho que eu vou continuar fazendo isso, porque eu vejo benefício, sim. Opa, falhou aqui. Oi, Ju. Vocês estão me vendo? Agora voltou. Voltou, né? É porque eu acho que a internet caiu. Vamos voltar aqui. Gabi, você conseguiu entender? Muito. Eu estou aqui tomando café e água e apaixonada pela sua fala. Ai, muito obrigado. Desculpa. Nossa. Aí, gente. Foi a internet que deu uma falhadinha aqui, mas a gente continua, né? Então, assim, gente... você tem até 6 da tarde para falar com a gente. Mais que isso, não. Eu sei. Muito obrigado, né? Essa liberdade que a Juliana me deu, por mais que tenha me tirado o sono, foi uma liberdade muito boa, né? Eu considero ela minha amiga pessoal. Eu tive Covid recentemente, ela me ligou todos os dias, 2 vezes por dia, e se pôs à disposição para tudo, né? Porque você sabe que a Covid é uma doença solitária, né? Em que você passa 1000 coisas na sua cabeça, e uma das coisas que passa é que você vai morrer e que ninguém vai te ver, porque você fica isolado no quarto. E como eu moro sozinho, Juliana fez esse papel, faz parte da minha família, assim, na verdade, né? Ela me liga diariamente, e quando ela me deu essa missão, eu falei, gente, pô, o que que eu vou falar para eles? O que eu vou falar é falar o que eu sei falar, né? Eu vou falar, vou ser o mais natural possível. É isso que eu tá fazendo com vocês. Então, Gabi, eu espero que tenha respondido. E sempre que vocês tiverem dúvida, vocês levantem a mão, tá? Deixa eu dividir aqui a tela com vocês. Vamos lá, dando continuidade. Então, eu estava aqui nesse slide, estava falando da importância da gente. Deixa eu maximizar aqui. Da gente, como intensivista, ter essa visão como um todo, desde o doente até quem vem para a visita, né? A gente posicionar ele diante da doença, explicar que é um local de transição e de recuperação. Às vezes a gente não consegue, tá? Às vezes a gente não consegue, o óbito acontece, mas a nossa função enquanto equipe multiprofissional é pensar sempre em prol desse doente, pensar sempre em prol do melhor tratamento naquele momento. E se viver o presente, né? Porque a gente acaba vivendo muito no passado ou muito no futuro. Nós estamos aqui tendo essa aula, mas eu garanto que um pensamento recorrente já veio até vocês. Meu Deus do céu, o que que eu vou fazer para o almoço? Ou então, eu não botei a roupa para lavar porque segunda eu tenho que trabalhar e não tenho jaleco. Ou pior, quando a gente passa por uma situação desagradável e isso fica remoendo a nossa cabeça, né? A situação desagradável do nosso dia a dia é uma discussão, é uma palavra torta que você ouviu, ou às vezes
uma coisa que você deixou de fazer e você fica se martirizando. Poxa, por que eu não respondi dessa forma? Por que então eu não agi dessa maneira? Então por que eu não fiz ao invés de ter feito isso? Né? Você furou o pneu indo comprar pão, sei lá. Aí você se pergunta, poxa mãe, por que eu não fui a pé, peguei o carro, se eu não pegasse o carro? Então a gente vive no passado, ou a gente vive no futuro, esquece do presente, e a nossa função como intensivista e equipe multiprofissional do CTI é trazer essa equipe para próximo, deixar a gente sempre perto e principalmente para o presente, trazer eles para o dia, falar que hoje ele está dessa maneira, amanhã eu não posso dizer, mas eu vou fazer de tudo para que ele continue bem e que a gente recupere esse doente, né? E essa é a interação família-paciente muito importante, porque se você traz essa família para o seu lado, fica muito mais fácil o manejo desse doente. Eles entendem a importância que você, enquanto intensivista, quanto psicólogo, tem na recuperação desse doente. Então, o que é um médico intensivista, né? Eu falei um monte de coisa até agora e não falei do que é o intensivista, né? O intensivista, ele é o clínico geral do paciente grave, né? E qual é a minha função? Por que eu escolhi ser intensivista? Porque eu escolhi ser inimigo da morte, né? A medicina tem essa história, né? De, vou salvar vida. Você salva a vida de várias formas, né? Mas a medicina, uma das maneiras de salvar vidas é ser intensivista ou emergencista. E aí eu escolhi, esse título eu tenho, e ela me vê como inimigo, eu tenho certeza disso, né? Então, independente de relatos paranormais que eu já tive dentro da unidade de terapia intensiva, até o relato técnico mesmo, né? Então, a gente combater a morte é saber atuar no mecanismo dela. Eu sei que ela existe, eu sei que ela tem mecanismos para trazer esse doente, levar o paciente ao óbito, mas é minha função restabelecer esse equilíbrio, né? Essa homeostase e livrar esse doente aí do risco iminente de morte. É o que eu faço todo dia. Olhar para o doente, identificar se ele está dentro da normalidade. E aí é um relato pessoal agora para vocês. Assim como o dermatologista conversa com você olhando a ruga, para ver se você tem alguma mancha, alguma pinta, se precisa ou não fazer botox, que eles falam isso, né? Vou fazer o botox, não sei o quê, vou melhorar a sua face. Eles olham, né? Com essa visão. Assim como o oftalmologista repara a cor dos olhos, para ver se sua pupila está dilatada, se tem alguma alteração no cristalino, é automático, né? O intensivista te olha para ver se você está respirando bem. Então, se você chegar para conversar comigo, não se incomode se eu ficar olhando a sua respiração, porque é o hábito de você chegar para o doente e ver se ele está funcionando direitinho, né? Eu sou atento a manifestações agudas de uma doença. Então, é essa a intenção, é a função do intensivista. É restabelecer um agravo súbito desse doente que esteja diante da gente, né? E para ser intensivista, como a Gabi nos falou, né? Não adianta querer, né? Isso não é só de treino, não é só de leitura. Existe uma coisa intrínseca. Algumas pessoas não têm medo de sangue. Algumas pessoas não têm medo de lidar com a morte. Algumas pessoas não têm nojo de vômito, diarreia, de líquidos corpóreos. E esse é o intensivista. Porque você tem que ter essas habilidades técnicas, mas você tem que ter uma postura diante do doente. Você tem que entender que você tem uma função ali. E se ele está sangrando, você não tem que ter medo do sangue, você tem que identificar o foco. Se ele tem uma diarreia, você vai ter que identificar por qual motivo disso. E isso, às vezes, acontece enquanto você está examinando. Então, a unidade de terapia intensiva, por tudo acontecer ao mesmo tempo, e principalmente numa velocidade muito grande de raciocínio, ele acaba afastando a maioria dos médicos. Porque é um trabalho extenuante, é um trabalho que te leva a burnout fácil, se você não tiver o que eu vou falar no final da apresentação, que é o foco. Eu me considero uma pessoa caprichosa, então a gente tem que ter três coisas aí para ser intensivista, né? Eu acho que o capricho é o fundamental. Você tem que ter uma letra adequada, você tem que escrever de forma legível, porque todas as suas condutas vão ser lidas no dia seguinte e às vezes elas não são seguidas porque elas não são interpretadas. Eu não preciso nem dizer que cada um de vocês já teve uma experiência muito ruim
ao ler uma simples receita de um medicamento, que você não sabe se é paracetamol, se é atenolol, ou se é bezerol, ou se é até cerol de linha. É, o cara escreve de uma forma que você não consegue entender. É, você fala, meu Deus, o que é isso? O que ele quis prescrever aqui que eu não sei? É, o segundo tripé da minha formação, e eu estou passando isso para vocês, assim como a Juliana me deu total liberdade para falar, e isso aqui é um bate-papo real, eu só faço, só falo o que eu faço, não adianta eu ficar dando receita de bolo, eu falo o que funciona comigo. Capricho, fundamentalmente, eu tenho que ter capricho. O segundo é a empatia, né? Então, eu tenho que me posicionar sempre diante desse doente, quer seja ele grave ou não, quer seja ele familiar ou não. Agir com o próximo da mesma maneira que eu gostaria que agissem comigo, né? Então, assim, eu vou atuar diante de uma doença determinada e eu vou comunicar uma notícia má, né? O que é comunicar uma notícia má? É, às vezes a gente pensa que é só a morte, né? Comunicar o óbito, não. Às vezes o diagnóstico de uma doença crônica, que às vezes tem tratamento, mas vai debilitá-lo, desde o diabetes até doenças pulmonares que causam restrições, quando você vai comunicar a amputação de um membro a um familiar, ou até uma lesão... Vocês estão me ouvindo? Alô, alô, vocês estão me ouvindo? Sim, eu acho que foi a Carla que entrou e está dando uma interferência. Então tá. Se puderem deixar o microfone sem desabilitado, que aí eu não conseguia ouvir vocês. Então, desde a comunicação dessa doença grave, o óbito, mas também às vezes uma notícia de você falar para o doente que ele tem uma lesão neurológica após um trauma. Isso é muito difícil comunicar, né? Quando o paciente ele sofre um acidente, ele exercia todas as funções e depois desse acidente ele passou a não exercer mais essa função. Então, é essa a atividade, essa é uma outra característica que eu levo para sempre comigo, né? Que é o capricho, a empatia e, fundamentalmente, o outro tripé que é comigo é focado, né? Tudo que eu começo, eu tento terminar. Por mais que o sagitariano não seja assim, eu tento ir contra essa minha premissa aí de nascimento. Então, se eu começo a fazer algo, eu me proponho a terminar. Então, se eu comecei a cuidar de um doente, eu vou até o fim e é isso que eu tenho feito, né? Então, ser o clínico geral do doente grave é me colocar no lugar do outro sempre, ser caprichoso com ele e não desistir diante das adversidades, né? É ter o que eu chamo de foco, mas fundamentalmente ser antifrágil, né? Eu vou explicar para vocês daqui a pouco o que é ser o antifrágil. Né? E qual é a relação médico-paciente-família? Existem mitos a serem desmistificados, né? Diante da unidade de terapia intensiva. E um dos grandes mitos é a UTI é um lugar de gente muito grave e um lugar que vai morrer. Se foi para o CTI, pode ter certeza que vai morrer. Não é assim. Né? UTI é um lugar de gente muito grave, sim, mas não é um lugar para morrer, é um lugar de recuperação. Né? Então, é um local em que profissionais de todas as especialidades vão estar lá diante desse doente grave e vão dar o melhor para que a gente consiga recuperar esse doente, né? Porque há mitos da permanência desse doente, né? O familiar já chega para você, doutor, é a última chance que meu marido, meu pai, meu filho tem? Então, não, o CTI não é a última chance do indivíduo, é um local de recuperação. Deixar isso marcado é que é uma transição, ele está agudamente grave hoje, mas amanhã eu espero que ele esteja melhor do que hoje. E aí, quando eu voltar no próximo encontro, eu espero trazer boas notícias. Eu sempre falo isso, né? E um outro mito que existe em relação ao CTI é o doente que evolui para necessidade de hemodiálise. Porque quando o paciente evolui para necessidade de hemodiálise, a família automático já pensa assim, meu Deus, ele vai morrer, doutor? Aí eu falo, por quê? Não, porque ele vai fazer hemodiálise. E as pessoas morrem de hemodiálise. Na verdade, a hemodiálise só acontece
quando há uma falência aguda do rim. E essa falência aguda do rim, ela é um reflexo de uma disfunção orgânica ou de várias disfunções orgânicas que estão em evolução nesse doente. E quando o rim para, a gente sempre fica atento porque ele pode ser o primeiro a falhar. E aí vem o rim, depois o fígado, depois o pulmão, e aí uma sequência até o óbito do doente. Então ele associa a hemodiálise à morte, porque a evolução é sempre muito rápida e acaba não tendo essa noção de dizer que não é a hemodiálise que matou, e sim as múltiplas disfunções orgânicas que esse doente vinha apresentando. Né? Uma outra característica que eu queria deixar marcado hoje, também é um fundamental que vocês entendam, provavelmente vocês já ouviram falar, que é o protocolo SPIKES, e aí isso que eu vou enunciar rapidamente aqui nos próximos slides, qual é a função do protocolo SPIKES. Né? É para a gente, na hora da comunicação da má notícia, você conseguir normatizar, né? Criar um protocolo de abordagem desse doente e que esse tenha início, meio e fim, para que a sua missão seja feita da melhor maneira possível, que é manter esse doente o menor tempo possível e, fundamentalmente, trazer a família para próximo do diagnóstico, né? Nunca omitir e como comunicar essa situação extremamente grave tanto ao familiar como ao próprio paciente, porque às vezes o paciente interna e não sabe do diagnóstico de doenças graves, quer seja ele o câncer, uma tuberculose, ou uma doença neurológica, uma doença de imunodeficiência. Então, às vezes o paciente ele chega e ele não sabe. E aí é você, médico, ou você, psicólogo, que é o responsável por comunicar essa notícia. E aí, para isso, existe um protocolo, é um treinamento, é olhar esse protocolo com carinho e adaptar às realidades. Ah, mas eu não consigo falar do jeito que deveria ser falado. Você vai treinando, né? Eu faço isso, eu treino, eu gravo o áudio, né? Então é assim, ó, eu gravo o áudio da minha fala, como é que eu vou comunicar? Será que eu estou me expressando bem? Como explicar doenças complexas de uma maneira simples e direta para alguém que é analfabeto? Isso é uma pergunta que eu me faço diariamente. Como eu explico, por exemplo, uma doença da síndrome hemolítica urêmica, uma doença grave em que causa hemólise no sangue, quando quebram-se, né, as células sanguíneas e a pessoa evolui uma alteração aguda da função do rim. É difícil até para médico. Imagina se eu vou explicar isso para uma pessoa simples e que nunca ouviu falar nem que existe ureia, quanto mais síndrome urêmica. Então, essa pergunta que a gente se faz diariamente, o protocolo SPIKES facilita isso. Né? Então, vamos começar com ele, para vocês entenderem. Né? Então, assim, o protocolo SPIKES... Deixa eu te fazer uma pergunta. Pode. Você comentou que, nesse momento, as notícias estão sendo feitas pelo telefone, né? Sim. Por conta da questão da pandemia. Você está fazendo sua fala toda pautada numa importância de relações. Uhum. Seja com o paciente, seja com a equipe, seja com a família. Como é que está sendo essa experiência de falar isso tudo pelo telefone? Porque tá assim, não dá para ter uma noção de quem está do outro lado, né? Não dá, você não visualiza. É igual aquela história de você assistir o filme e ler o livro. Quando você lê o livro, né? Eu não estou aqui para defender ideologia de nada, eu estou falando da minha função. Eu leio muito livro, eu gosto do livro, eu prefiro o livro do que o filme. E na conversa com o familiar é exatamente isso. É como se eu tivesse um livro a ser aberto e a pessoa se apresenta. Meu nome é Juliana, eu sou filha da paciente Maria, do leito 4, eu queria saber como ela está. Aí, eu não sei como é a Juliana, não sei se ela está feliz, alegre, se ela está contente, se ela está... como ela está, na maioria das vezes, sempre uma tristeza. Eu ouço a voz e consigo identificar esse grau de incerteza, mas é diferente de eu olhar no olho, né? Quando eu estou de frente para ela, eu consigo ver qual é a situação que ela se encontra ali. Porque, às vezes, a notícia, quando eu falei de alegria, triste ou alegre, porque a alegria de confirmar a alta, né? Então, isso eu vejo bastante. O alô de quem eu vou comunicar a alta é diferente do alô para quem eu vou comunicar o óbito. Porque
Pela voz eu consigo entender, mas é diferente, sabe, Ju? Eu não consigo ter o que eu tinha na presença. Uma é a minha presença, que eles identifiquem quem eu sou e que eu estou ali para o que deve é. E segundo, que é uma coisa que eu adoro fazer, é o abraço, né? Então, toda vez que eu puder e tiver essa oportunidade de fazer, o que o Covid, infelizmente, me tirou, que é o abraçar, né? Eu não abraço todo mundo, mas eu me ponho à disposição. Alguns pacientes não querem, outros pacientes aceitam um abraço. E aí eu sempre peço um abraço no final e converso. Então, eu acho que isso é uma grande dificuldade que eu tenho visto, assim, né? A comunicação acaba sendo um pouco mais distante, mas isso também vai da habilidade de cada um. Foi como a Gabi falou, né? Não existe um livro que se leia como dar uma notícia por telefone. É a maneira como a pessoa se porta ali, se ela tem ou não essa capacidade de transformar aquele momento que são 5 minutos, um tempo curto. Isso também mudou, né, Ju? Antes eu tinha 1 hora de visita, hoje eu tenho, por fala de telefone, aí 5 minutos no máximo, né, a pessoa por telefone. Então, o médico acaba sumarizando demais a condição clínica do doente e não tendo o que eu sempre faço, é ouvir o doente, né? Então, eu deixo ele falar, o paciente falar o que ele quer falar, e depois que ele fala tudo, eu vou e tento responder as perguntas. Então, essa é uma grande mudança que eu tenho visto quando a gente dá notícia por telefone da visita presencial. Eu sinto falta do contato físico, né? Pelo menos visual com quem eu estou falando, porque eu consigo exatamente dosar o momento em que eu posso, que eu devo parar e ouvir ele falar, deixar ele chorar, né? É diferente do telefone, você não tem essa resposta automática. Mais ou menos isso. Então, dando continuidade aqui, o protocolo SPICE, como eu falei com vocês, espero ter respondido, tá, Ju? Foi isso mesmo? Respondeu, perfeito, obrigada. Então, o protocolo SPICE é o que a gente utiliza, que é para facilitar essa abordagem quando a gente tem assuntos delicados diante do paciente, né? Que está escrito lá em alguns artigos que é comunicações de má notícias. E aí a gente associa automaticamente má notícia à morte. Não é só isso, né? Então, como eu falei, doenças degenerativas, doenças crônicas, de reversibilidade, quer seja ela câncer ou início de um tratamento paliativo. E fundamentalmente, quando esse doente não está preparado para receber essa notícia, né? Às vezes, até uma boa notícia, o doente não está preparado para receber. Às vezes, uma adolescente chega no pronto-socorro sentindo dor abdominal. Aí, o diagnóstico diferencial é apendicite? Não, não é apendicite. Aí você chega para ela e fala, olha, não é apendicite. Aí ela fala, ai, graças a Deus, essa está grávida. Aí ela chora, porque ela não está preparada para a criança. Às vezes eu vejo isso na emergência, que ela queria era ter um apendicite e não um neném. Mas assim, eu sempre dou esse exemplo em que você tem que saber dar notícia, porque o que para você seria uma boa notícia, por exemplo, uma criança, né, o nascimento de um bebê, essa família está desestruturada ao ponto de não estar pronta para aquilo. Às vezes é uma adolescente, mãe solteira, às vezes ela não tem parceiro fixo, não tem emprego, e isso vai ser pior para ela do que uma doença, né? Então, é esse cuidado. Então, nesse slide eu queria começar falando desse cuidado. É que às vezes o que você acha que é a boa notícia, para o outro não é, né? Então, essa diferenciação. E o SPICE, ele facilita isso. Então, o que é o SPICE? Por que tem esse termo? S-P-I-K-E-S. É que vem do inglês e eles pegaram. É um acrônimo que cada letrinha significa um item a ser trabalhado durante esse protocolo, né? Então, na etapa 1, que é o S do SPICE, é o Setting Up the Interview, que é planejando a entrevista, né? Então, é um ensaio mental de uma maneira útil, assim, né? Eu trago para o doente como eu vou responder aquelas reações possíveis que esse paciente ou a família vai me posicionar. Como eu escolho o local para dar essa notícia. Eu tenho que ter isso preparado. Eu não posso comunicar o óbito no meio de um corredor. Eu não posso chegar para o familiar e simplesmente dizer com termos rápidos que o óbito aconteceu.
Não. Então, eu tenho que planejar essa entrevista. De que maneira eu abordo essa família, desde o local até a comunicação por telefone. O que, que eu utilizo? Né? Eu sempre chamo alguém para conversar junto comigo, né? Quer seja um enfermeiro ou psicólogo, caso esteja disponível no plantão, para dar esse suporte, um acolhimento maior. E segundo, quando tem a má notícia, eu sempre chamo dois familiares, nunca um familiar único, porque a pessoa pode passar mal, se sentir desamparada, e a presença de uma pessoa que ela confia, pelo menos visualmente, é importante ela ter essa presença. Então, eu tenho que preparar esse doente para uma situação de gravidade. Não é só chegar assim, olha, seu pai morreu, infelizmente. Não fala assim, né? Então, eu vou sempre preparando a pessoa, né, de uma maneira em que ela entenda. Eu faço um breve histórico do doente dentro do CTI. Eu falo, olha, seu pai chegou aqui dia 28 de julho, numa situação assim, assim, assado. Eu já tinha falado para você que ele tinha pneumonia, ele evoluiu com gravidade, ficou mais tempo entubado, precisou fazer a traqueostomia, mas infelizmente ele teve aquele evento grave, sangrou, você lembra? E aí eu sempre faço uma interrupção, chamo eles para responder uma pergunta. E aí eu já vou meio que ambientando uma situação de gravidade. E era nos últimos dias ele veio só numa piora, até que ontem a pressão baixou tanto que precisou usar um remédio para a pressão subir. E hoje de madrugada, infelizmente, teve um evento de uma parada cardiorrespiratória. A gente massageou. Ele até retornou no primeiro momento. Às vezes ele não volta, né? Às vezes eu não falo isso. Mas quando volta, ele retornou, mas não resistiu. Infelizmente, ele veio ao óbito. Só quando a gente comunica dessa maneira, mentalmente ele vai se preparando. Ele já sabe que vai ter uma notícia ruim. Mas se você chega e fala assim, seu pai morreu, aí acabou. Né? Acabou a visita, acabou a entrevista, acabou tudo. Então o setting up é isso. É você planejar o local e a maneira como você dá a notícia, o Szinho do meu Spikes. A etapa 2 é o P, que é o perception. Né? Eu avaliar, através de perguntas, se o paciente entendeu ou o familiar entendeu a situação atual. Quando eu dou a notícia de morte, é dessa maneira. Se eu for dar uma notícia de um diabetes, por exemplo. Ninguém quer ficar diabético. E às vezes o paciente é feito o diagnóstico dentro do CTI. E aí como é que eu chego e abordo, né? Eu vou lá e falo, eu sou fulano, me conta aí, como é que é essa história aí desse açúcar descontrolado do senhor? Você tem comido? Como é que é? Ih, doutor, tenho feito isso, tenho feito aquilo, eu como final de semana, eu não como muito durante a semana, mas final de semana eu bebo, não sei o quê. E eles dão um relato deles. Eu falei, então, a gente identificou aqui que esses níveis de açúcar estão sempre maiores do que deveria, e tudo. O senhor tem essa noção? O senhor sabia que o senhor podia ter uma doença que alterasse o açúcar? Ele, doutor, minha mãe já era diabética, eu sabia que eu podia ter, eu passei a beber mais água. Eu falei, o senhor passou a urinar mais? Ele também, estou tendo muita fome, não sei o quê. Aí eu explico tecnicamente, rapidamente, que é o diabetes, falo que a pessoa aumenta a sede, aumenta a fome, e na maioria das vezes é de origem familiar, e que o próprio hábito alimentar e condições genéticas propiciam isso, e que, infelizmente, naquele momento, o diagnóstico estava se apresentando para mim. E eu, enquanto médico, intensivista, eu queria comunicá-lo que a gente precisa cuidar disso. É o diabetes, é uma doença crônica, que tem tratamento, mas tem mudança de hábito, isso aqui, isso aqui. Então, é mais ou menos assim que eu abordo. Mas eu sempre atento se ele está pronto para receber e entender o estado atual. Às vezes é súbito, né? Às vezes o paciente ele ficou cego e ninguém está pronto para ficar cego. Mas quando é uma doença crônica ou às vezes degenerativa, tem uma maneira de abordar. E é esse pezinho, o Spike está aí para te mostrar, que é a percepção. Né? E a partir dessas respostas, eu consigo corrigir fundamentalmente o que hoje ficou muito batido, né? Que é o fake news. Né? Então, às vezes, ele tem uma notícia errada da doença. Ele acha que o diabetes vai matar ele imediatamente. E que o diabetes é uma doença letal, que ele tem 3 meses de vida. E, às vezes, isso não é. Né? Então, eu tenho que entender também se, às vezes, ele não está negando. Né? Então, se eu consigo corrigir essa desinformação, vejo se ele tem uma negação da própria doença. E, fundamentalmente, se ele tem alguma expectativa que não condiz com a realidade, né? Às vezes a pessoa acha que ter infartado significa que ele vai morrer logo.
né, e às vezes ter um AVC, em que o familiar vai ter a sequela para o resto da vida, mas que vai incapacitá-lo. E às vezes não é isso. Depende do local, depende da situação. Então é individualizar o tratamento e, fundamentalmente, é nessa, no pezinho do spike, que eu consigo perceber até que ponto eu posso ir e ouvir dele, fundamentalmente, o que ele tem para me dizer. Né? Isso é o P. Na etapa 3, é o que chama de invitation. No inglês, né, quando eu obtenho esse convite do paciente. Mas que convite é esse? Porque ele acaba te perguntando mais sobre a doença. Lembra que eu planejei a entrevista, eu percebi qual era a noção dele sobre a doença, e é nesse momento do convite que eu ouço da maioria dos doentes: doutor, então como é que é essa história de pancreatite? Como é que acontece? Como é que está aqui meu pâncreas? Como é que é essa história do AVC do meu pai? O que é o infarto, na verdade? Meningite. E aí ele vai te perguntar e você tem essa possibilidade de responder. Então é você entender que ele está pronto para receber aquilo num determinado momento. Às vezes não. Eles preferem se esquivar. Né? Tem um mecanismo de negação e eles acabam deixando essa conversa de lado, mas é nesse momento que você tem que ficar atento se ele vai te dar essa chance, ele vai te perguntar sobre a doença. Quando a doença é grave, na maioria das vezes, o primeiro contato dele com você é ficar chocado, triste, choram e não querem saber. E aí eu respeito e deixo eles quietinhos e vou lá fazer as outras coisas. Às vezes, no mesmo plantão, eu volto lá e pergunto para ele outra coisa que não tenha nada a ver com a doença. Fala: me conta aí, tá muito frio aqui? Como é que você tá aí nisso aqui? Aí, ele vê que eu tô preocupado com o bem-estar dele. Ele vê, já percebeu que eu tô ali para somar com ele e que ele não tá sozinho. E aí, nesse momento, quando eu viro as costas, ele falou: doutor, tira uma dúvida aqui. Esse negócio aí que o senhor falou, ou seja, no primeiro momento ele não quer, mas aí depois ele vai e te chama. É, e às vezes pode nem ser no seu mesmo plantão. Isso é muito comum. Às vezes o paciente está dentro da enfermaria, né? Está dentro do CTI, e aí ele vai para a enfermaria. Quando você vai lá para essa visita, às vezes você é chamado para ver um paciente na enfermaria, ele te encontra, ou te encontra no corredor, ou o familiar volta ao CTI para que você dê mais informações. Então, quando ele se sentir à vontade, posteriormente, ele se abre. Então, é sempre isso, é deixar a porta aberta. Falar assim: olha, eu entendo, o senhor não quer falar agora, está triste, eu vou estar aqui, eu estou aqui para o senhor precisar. Pode contar comigo, pode mandar me chamar. Se eu tiver qualquer coisa, desde vontade no banheiro, pode me chamar que a gente dá um jeito. E aí isso é uma maneira também de facilitar esse convite, né? De deixá-lo me perguntar, e aí eu vou e tenho um campo aberto para poder esclarecer. A etapa 4 é quando eu dou essa informação ao paciente, que vem de knowledge, o K, né, de knowledge. É importante, que eu falei lá desde o início, né, o uso de linguajar fácil compreensão por parte do leigo. Como é que eu explico uma doença grave para alguém que não tem instrução? É difícil. E é aqui que a gente usa esse o K do knowledge. É conseguir, de maneira mais adequado possível, ouvir a informação mais clara e objetiva, sem dar volta, sem termos técnicos, né? E, fundamentalmente, quando o paciente estiver paliativo, nunca falar para ele que não é mais nada a fazer por você ou pelo pai. Isso é uma comunicação difícil, né? Às vezes você veja, eu já vi isso acontecer na emergência: ó, não temos mais nada o que fazer pelo seu pai, infelizmente. Não tem, sim. A gente sempre tem algo que fazer. Né? E isso não pode. Por mais que a gente saiba que é uma doença sem cura, eu não posso dizer isso, porque o protocolo fala isso. Né? Então, é a maneira como eu forneço esse conhecimento ao doente e como eu tenho essa informação para ele, né? Para a família. Então, não posso dizer que não é nada. Né? Às vezes, eu posso ter até outros planos. Né? Até inicialmente tinha sido feito, por exemplo, uma quimioterapia e uma radioterapia,
mas um segundo momento é fazer a retirada desse tumor. Mas a retirada do tumor pode trazer sequelas graves para esse doente. Aí não é falar daquele jeito, olha, fez a quimio rádio, mas se fizer a cirurgia vai morrer. Não é assim, né? É explicar, porque nós, nesse momento, eu não sou oncologista, é sempre uma equipe multiprofissional, que vai deixar para o oncologista o detalhe da cirurgia, mas enquanto intensivista, enquanto psicólogo, é explicar para eles que numa abordagem inicial esse tratamento não foi adequado, a nova tentativa vai ser a retirada do tumor, ou, por exemplo, da cirurgia cardíaca, né? Então, fez a colocação de stent, foi para o serviço de hemodinâmica, que funciona muito bem no nosso hospital, e fez a angioplastia. E, às vezes, o doente está tão grave, que foi uma angioplastia, às vezes, sem sucesso, e ele vai precisar fazer a cirurgia. Então, não é falar assim, ó, já que não deu certo, vai para a cirurgia, mas a cirurgia pode morrer. Não, toda cirurgia pode. Então, é explicar que é uma abordagem secundária, e que essa intenção é de manter esse tratamento adequado. E, fundamentalmente, essa informação ela tem que ser dada aos poucos. Não pode ser uma avalanche de informações, né? Por isso que também esse período do Covid atrapalha, né? Porque a visita que era diária passou a ser por via telefone diariamente. E, às vezes, eles têm impossibilidades técnicas de ligar. Às vezes o telefone está fora de área, às vezes eu não tenho crédito. E é isso que eu falo da empatia, né? Como a gente sempre tem ouvido aí, né? Que na época de pandemia, de quarentena, as pessoas são iguais. A quarentena não é igual, né? Ela é desigual para um monte de gente, né? Graças a Deus, hoje a gente está tendo acesso à internet. Vocês estão tendo, eu estou tendo essa oportunidade, né? De aprender com vocês aqui nessa troca, nessa manhã. Mas será que todo mundo teria condições de acessar a internet numa velocidade adequada para manter uma videochamada? Não, né? Lógico que não. A mesma coisa na conversa simples. Será que todo mundo tem como ligar para o hospital? Ah, a senhora liga amanhã. Mas liga como? Ela tem telefone fixo? Às vezes não. Às vezes é um celular de crédito, né? E às vezes ela tem, às vezes, R$15 em que ela vai decidir se ela vai almoçar ou se ela vai colocar crédito no celular. Parece uma realidade longe, mas eu vim de Belford Roxo. É, eu nasci em Nilópolis, mas fui criado em Belford Roxo. Lá há, e aqui em Vassouras também, mas lá eu vejo, é real isso, uma situação social muito precária, em que pessoas beiram a condições de miserabilidade. Né? Então, os pacientes, pessoas que vêm para o hospital de Vassouras, são pessoas do Rio de Janeiro inteiro. Então, essa pergunta eu sempre faço. A senhora tem condições de ligar amanhã? Aí, eu já ouvi de duas famílias assim, doutor, eu não tenho crédito para fazer. E aí, o que você faz? Aí você mobiliza, né? Eu não coloco crédito em todo mundo, eu falo que ela pode ligar, cobrar para o meu telefone. Eu marco um horário e aí combino um código. Eu falo assim, ó, quando a senhora me ligar, a senhora vai falar um código, que é o nome da pessoa e o time que a pessoa torce. Aí ela fica surpresa, é esse código que eu crio quando eu recebo uma mensagem e uma ligação a cobrar, eu deixo acontecer, e se a pessoa não fizer o código, eu ligo. Aí a pessoa fala, por exemplo, João Botafogo, eu sei que é o do seu João Botafoguense que está comigo lá no CTI, e é a maneira que eu faço, e como a Ju me deu essa liberdade para falar o que eu faço porque eu acho que tem que ser feito assim, né? Parece simples, mas o ato de ligar pro hospital, tem gente que não tem como ligar. Parece simples, mas não é. Ele não tem dinheiro de passagem, né? Que isso é muito mais visível, né? Você entender que ninguém tem, às vezes, R$40 para ir e voltar do Rio de Janeiro. Às vezes é 60, 70, eles gastam de ida e volta, né, do Rio de Janeiro para cá, dependendo do local lá do Rio, município do Rio. Então, é exatamente nesse momento do knowledge que eu tenho essa noção, porque eu controlo, converso com o paciente e eu tenho essa real noção se eu posso dar a informação aos poucos ou todos de uma vez, e às vezes isso é impedido por conta da distância, né? Ele não tem como ouvir. O quinto e penúltimo, né, item do nosso protocolo é o emotions, né? Abordar a emoção dos pacientes com respostas afetivas. É isso que precisa ser feito, né? Hoje a gente está vivendo uma época de muita mesquinharia, né? Todo mundo diz que a pandemia vai nos tornar seres humanos melhores. Mas eu tenho uma visão diferenciada disso. Eu acho que a pandemia, ela exacerbou aquilo que você já tem dentro de você.
Né? Então, se você é bom, você vai ficar melhor ainda. Mas se você é mal, você vai ficar pior. Né? Aumenta-se a mesquinharia, as pessoas pensando só nelas. Se tem um vidro, um frasco, né, de álcool gel, ela vai pegar para ela ou vai querer estocar. É, foi aquela correria no início do álcool gel, agora é a corrida das máscaras, daqui a, foi a corrida dos vermífugos. Né? Então, assim, o ser humano, ele é intrinsecamente, ele tem essa questão de autodefesa, mas então é a minha visão da pandemia isso. O bom vai ficar bom, mas o ruim tende a ficar pior. Eu sei que isso é um assunto polêmico para trazer na sala de aula, mas a Ju me deu liberdade. Então, é o que eu tenho para falar de emoções. Então, a pandemia ela tem mostrado isso. Eu vejo pessoas muito mais mesquinhas. Ninguém vai evoluir com a pandemia, não. Pelo contrário, exacerba aquilo que ela já é naturalmente propensa a fazer. Né? Às vezes, muitas pessoas vivem de fantasia, né? Vivem socialmente uma realidade que não é dela. Ela se faz ser boazinha, vai na igreja, faz isso, faz aquilo, mas, na verdade, quando tem que doar o seu tempo, o seu coração, não doa. E aí a gente viu isso, e eu vejo isso diariamente na pandemia. Desde um auxílio que eu sempre faço, né, e peço as pessoas para me ajudarem com cestas básicas, é impossível que um médico, um colega meu, não possa doar meia cesta básica, né, somar comigo numa cesta. E alguns médicos falam que não têm condições de fazê-lo. Eu não estou aqui criticando, né, eu estou dizendo que todo mundo é obrigado a fazer nada. Eu só estou me posicionando enquanto médico, e eu acho que eu tenho uma função social importante, sim, e eu tenho que olhar para os outros da maneira que eu gostaria que olhassem para mim. Então, nesse ponto do emotion, eu vejo que a pandemia tem feito aí é avassalador, né? Então, é a minha visão. Eu sei que eu sou meio poeta, meio filósofo, meio médico, meio psicólogo, mas eu sei que eu tenho visto isso, é um relato individual. É, então, nesse momento da entrevista, né, o que eu vejo com o doente? Né? Eu vejo como eles vão reagir àquela situação. Como eu falei, às vezes por telefone eu consigo perceber, mas pessoalmente é muito mais fácil. Né? Então, às vezes tem o silêncio, tem a raiva, tem o choro. Eu tenho que saber lidar com essa forma do doente. Eu tenho que ser técnico e entender que ele está numa resposta àquela notícia. Às vezes ele é agressivo comigo, às vezes ele é grosseiro, mas eu não posso responder agressividade com agressividade. Né? Lembra aquela história de aqui se faz, aqui se paga? Né? Então, tudo é um ciclo. Né? Quando você oferta amor, você vai recebê-lo. Né? Então, se você der carinho, como é que você acaba com a discussão? Isso aí é um outro relato meu. Né? Tem alguém gritando com você, como é que você acaba com ela? Se a pessoa for próxima, né? Aí você chega para deixar ela falar, mas eu não aguento, você não tem que bater de frente ou gritar, não grita, vai falando cada vez mais baixo, e aí ela não vai conseguir te entender, e o desconhecido a pessoa teme. Então, quando você se torna desconhecido para ela, o quê? O seu diálogo é desconhecido, ela não está te ouvindo o que falar, e aí você tem que ser meio ator nessa hora, né? Você olha para ela, abre e fecha o olho e fala cada vez mais baixo, você vai inibi-la. Ela não vai entender o que você está discutindo e acaba com a discussão em 2 minutos. Ah, mas sempre funciona? Lógico que não, né? Às vezes alguém acaba extrapolando e você tem que sair de perto, senão a pessoa te agride. Mas nessas discussões bobas que a gente vive por aí, né, fala baixo, deixa a pessoa falar, e aí vai falando baixo e olhando para ela e gesticulando, e aí ela vai ficar inibida, ela não vai entender o que você está dizendo, e o ser humano é isso. Eu temo o que eu desconheço. Por isso que a gente tem que estudar todo dia, né? A gente tem que estudar as doenças, tem que estudar o mecanismo fisiopatológico, tem que estudar a maneira como dar aula, como preparar um conteúdo adequado para uma manhã de sábado, por exemplo. Né? Vocês poderiam estar fazendo qualquer outra coisa. E pararam a vida de vocês para vir me assistir e eu tinha que fazer da melhor maneira possível. Então, é isso. Esperar que esse paciente traga para você uma resposta daquilo que você vai dar. A maioria das vezes é uma notícia que não é tão muito agradável, mas você fica atento a isso. Outra coisa é oferecer uma solidariedade, né? Quer seja uma frase de afetividade, é o bilhetinho que eu deixo, é posicionamento, eu me apresento e falo para eles. Eu vou estar aqui à disposição que vocês precisarem. E agora com vocês eu falo a mesma coisa, né? Eu
Hoje estou professor de vocês, a Juliana é a nossa professora eterna, e o que vocês precisarem de mim ao longo da carreira de vocês aí, eu vou estar à disposição. Então, é uma palavra de carinho? É, mas é o mínimo que eu posso fazer pelo reconhecimento da Ju, no meu trabalho, e eu vou estar à disposição dela sempre, né? Ela é muito importante nas nossas vidas. Então, é fundamental que nesse período dessa conversa, né, que é essa penúltima etapa do protocolo Spike, eu dê tempo para esse doente se acalmar, né? É mostrar para ele que ele não está sozinho, ou às vezes familiar. Por que ele não se acalma? Porque ele se sente desamparado, né? O desamparo é uma coisa horrível. Vocês já se posicionaram? Assim, quando você tem algo para contar e essa coisa foge da sua habilidade de resolver e você não encontra uma solução, e aí você fica ansioso, com medo, esse medo é o desamparo. Né? Você não se sente amparado para resolver aquilo. Quando você está no meio de uma estrada, seu telefone acabou a bateria e seu pneu fura. E aí você lembra que você não encheu o step, ou até encheu, mas você esqueceu que você não sabe trocar o pneu. Não te bate um desespero? Esse desespero é o desamparo. E eles estão lidando disso diretamente. Né? O doente desamparado, ele é tirado da família, ele é tirado do círculo de convívio diário dele, da segurança do lar, para um lugar frio, que é exatamente isso. O CTI, ele é um lugar frio e que a gente, enquanto equipe, eu conto muito com vocês, que a gente diminua essa visão que o CTI tem, né? Que a gente possa dar para eles um pouquinho de conforto. E eles se sentem desamparados. E é nesse momento de isolamento que eles estão vivendo que a gente pode atuar. E aí, como é que você se destaca? Eu me destaco porque eu falo, eu leio e eu ajo. Né? Então, é assim. Como eu já falei, né? Quem lê mais, tem mais vocabulário. Quem tem mais vocabulário acaba se expressando melhor e se fazendo entender melhor e se tornando referência. Por exemplo, eu sempre falo isso com os alunos. Né? O médico ele pode ter todas as habilidades. O psicólogo ele pode ter todas as habilidades. Mas se ele não se prontificar, se ele não estiver presente e se ele não se mostrar para o doente capaz de resolver aquele problema que ele tem, ele não vai ser lembrado. Né? Então, eu não quero ser lembrado na rede social. Eu quero ser lembrado num bilhete, eu quero ser lembrado numa música, eu quero ser lembrado numa aula. Né? Então, que se fazer eterno é o que eu tenho feito. Né? E fazer eterno para os doentes. E eu espero que no final dessa aula eu me faça eterno para vocês também. É que se eu passar pela rua e não me cumprimentar, eu já vou ficar chateado. Uma que eu não vou reconhecer, lógico que eu não vou reconhecer, porque eu sou péssimo para isso, né? Ainda mais pelo Zoom, não dá para ver. Mas me vendo, me dê tchau, porque eu vou ficar feliz. Tá? Então vamos seguir para a última etapa do protocolo Spikes, que é a sumarização, o S, que é Strategy and Summary, que você cria uma estratégia de abordagem para esse doente e, fundamentalmente, entender se esse doente ele reconheceu tudo que está acontecendo, quer seja ele um cuidado paliativo ou não, e se o familiar está pronto para seguir, né, na discussão daquela doença. Né? Então, eu sumarizo tudo que aconteceu, eu coloco isso tudo diante do paciente, e se isso for uma paliação, ou seja, o que eu fizer não vai trazer a cura, eu tenho que deixar isso bem claro para o doente. Porque, às vezes, tratamentos paliativos não são informados e o familiar tem maior dificuldade de entender, achando que ia ter cura e não. Então, a gente tem que ser bastante claro, né, nesse momento, que é a etapa 6 do protocolo Spikes. Então, tem o SPIKES. Então, são 6 etapas que a gente vai seguir. Nesse momento, para finalizar o protocolo Spikes, né, elas não podem ser limitadas, essas informações. Eu tenho que ter a noção que, mesmo que essa notícia seja uma notícia negativa, eu tenho que ser mais claro possível e mais amplo possível. A menos que o paciente fale, não quero ouvir, doutor, não quero saber o desfecho. Aí você respeita. Ele falou, ele verbalizou que ele não quer. Mas se ele não falar nada, e fundamentalmente o familiar sempre quer saber, não tem um familiar que não queira saber. A maioria das negações que eu já presenciei foi por parte do paciente. O paciente fala, doutor, não quero saber não.
não me fala nada, porque eu estou tão triste. E aí eu não falo, eu respeito. Mas a familiar não, ao contrário. Ele quer saber a verdade, doa o que doer. Doutor, não me esconda nada, pode falar tudo, que eu estou aqui pronto. Então, é função do médico, da equipe profissional, explicar, né? Revelar a verdade. Sempre ter esse cuidado como isso é feito. Né? Porque eu não posso dar essa informação de qualquer jeito sem dar suporte para ele. Né? Eu tenho que previamente identificar um local agradável, se puder dar essa notícia sentado é melhor, porque alguns pacientes podem desmaiar. Já aconteceu isso comigo algumas vezes. E se ela estiver sentado, é muito mais fácil amparar alguém sentado para evitar um trauma, né, uma queda, níveis de pressão. Ter sempre disponível um copo com água. Né? Nada de água com açúcar. Né? Água com açúcar, calma. Não é isso, não. É água só. Né? Tá lá o copo com água. Ter um esfigromanômetro perto, porque, como vocês bem sabem, notícias ruins podem causar picos de pressão. E já aconteceu isso, eu presenciei. Um infarto ser comunicado a um familiar e a filha ter infartado após a notícia. Né? Então, isso é muito doido, né? Mas já pode acontecer. É raridade, mas a gente está preparado. Como eu falei, né? Se você tem uma preparação, né? O setup da entrevista, né? Se você prepara o local de entrevista, isso fica muito mais fácil. E, fundamentalmente, é entender que essa relação médico-paciente ela é dinâmica. Eu não posso ser aquele cara que vai lá dar informação técnica. Eu tenho que ser flexível, eu tenho que entender que naquele momento ela não compreende. Às vezes ele não compreende nem a notícia grave. Às vezes eles são tão simples que quando você fala que o paciente morreu, a pessoa não tem reação nenhuma. Aí você acha, meu Deus, ela teve uma crise, né, de ausência. Não, é porque ela não entendeu mesmo que o familiar morreu. E aí você tem que explicar com esse cuidado e tem que ser sempre essa atenção voltada para o doente. A medicina baseada não na doença e sim no doente. O horário de visitas dentro do CTI, ele é um momento de resolução de problemas, anseios e angústias, como eu falei, né? Já vinha conversando com vocês. É um momento em que a gente tem essa liberdade para falar do que você quiser em relação à doença, mas com cuidado como quem vai receber essa informação. Que é aquilo, né? Eu quero falar, mas será que o outro está pronto para receber? Isso acontece em qualquer relação, quer seja médico-paciente, relação interpessoal de profissionais, até relação sentimental, né? Você com seu companheiro, sua companheira, você vai falar, vai dar uma informação e será que está pronto para ouvir? Né? Então, ter esse cuidado. Né? No momento, se puder, chamar a equipe multiprofissional. Às vezes a gente sabe que das atribuições as equipes acabam ficando muito ocupadas e não tendo a disponibilidade de estar em todas as visitas, então as visitas são sempre agendadas com a equipe de psicólogos, assistente social, os enfermeiros, mas o ideal é que fosse multiprofissional, em que essas informações fossem dadas, até para situar a equipe de tudo que está acontecendo. Né? Eu botei em relação ao horário, né? O horário fixo ou ter um horário estendido ao longo do dia. Então, a diferença é que no horário no horário fixo, eu consigo focalizar todos os doentes, os doentes graves e o familiar que precisa daquela informação, eu consigo trazer para ele a informação adequada. Já no horário estendido, que eu tenho ao longo do dia inteiro a visita, eu posso transformar essa visita numa uma coisa mais diluída. E o que é melhor? Você trazer esse paciente uma vez ao dia, esse familiar uma vez ao dia, ou deixar essa visita acontecer todos os dias? A melhor, eu não tenho uma receita, né? O que a gente viu é que numa visita estendida, ele acaba tendo mais possibilidades de ambientação, né? Ele acaba tendo uma possibilidade de entender o evento grave que vai acontecer, né? Quer seja ele a morte ou não. Já numa visita focal, eu tenho com o paciente um cuidado mais específico, porque
eu tenho pouco tempo para falar daquela doença grave que ele acabou desenvolvendo, né? Então, nesse momento, eu preciso ter objetividade e transparência para lidar. E o que a gente sempre fala do CTI, né? Será que o CTI é um ambiente de quase morte? Será que ele é um local em que o doente está gravemente enfermo e ele vai morrer sempre? Lógico que não, né? É um ambiente de recuperação. Eu já falei isso para vocês. A gente está diante de uma situação grave, diária, com números de doentes ali, e que cada um vai ter que ser visto de forma individualizada. Essa generalização, ela nunca é produtiva. É porque quando eu falar, o paciente está extremamente grave, vai para o CTI. É óbvio, porque o CTI ele é um local de recuperação desse doente gravemente enfermo. Mas é um ambiente de quase morte? É um ambiente de morte ou um ambiente de recuperação? Na verdade, ele é um pouco de quase tudo isso, né? Mas o desmistificando, ele é um ambiente de recuperação. Oficialmente, a gente tem muitas óbitos, né? O CTI é um local em que os óbitos acontecem. A maioria dos óbitos do hospital acontece dentro da unidade de terapia intensiva, porque lá é onde detém o maior número de doentes graves. Mas a gente tem que incutir... Microfone ligado, eu vou pedir para desligar. Perdão, gente, que chiou aqui. Então, assim, então é um ambiente em que eu tenho que posicionar esse doente, esse familiar, fundamentalmente, né? Que é um local de recuperação e eu tenho que ter comigo a noção real em que o médico intensivista, o psicólogo que for conversar, e tem que ter uma habilidade que é de se adaptar a situações extremas. O que é isso? Por exemplo, eu pego o plantão 7 horas da manhã e aí tem a visita com o psicólogo, a gente passa no leito e aí eu converso. Olha, Ju, esse paciente aqui, eu queria que depois se você pudesse conversar com ele, eu percebi que ele está tendo isso, aquilo. Beleza. Aí a Juliana vai lá e conversa com o paciente e vai fazer o relatório dela. Ela escreve no prontuário que ela identificou. A Juliana vai embora. Ela é a visita técnica. Ela vai embora. Meia hora depois, esse paciente evolui para a gravidade, é entubado e é morto. Aí eu vou chamar a Ju de novo. Ju, ó, a história mudou. O paciente agora está assim, isso aqui. E aí ela vai comigo trazer essa notícia. O paciente estava bem, pronto para ir de alta, acabou evoluindo para uma gravidade. Então, é entender que eu estou ali para buscar a estabilidade, mas às vezes isso nem sempre acontece. É por isso que é um ambiente de quase morte. Eu tenho que deixar esses pacientes prontos, ou pelo menos estar numa expectativa minha, enquanto intensivista, que o pior pode acontecer. Mas essa informação eu tenho que filtrar e deixar a família ciente, que é um local de monitorização. Mas eu tenho que estar pronto para o pior. Eu tenho que preparar o carrinho de parada, eu pego o plantão sabendo se tem o AMBU, se tem o laringoscópio, se as luzes do leito estão funcionando, se a maca baixa a cabeceira ou não, se tenho insumos, se eu tenho os remédios que eu vou utilizar numa eventual parada cardíaca. Ah, eu estou desejando o mal do paciente? Não, eu estou me preparando para o pior. É isso que a gente precisa, né? Então, eu tenho que estar atento, fundamentalmente, a monitorizar esse paciente em relação aos sinais e sintomas, avaliar essa questão da dor, que é muito difícil, né, trabalhar com a dor dentro do CTI. Tem a dor física, tem a dor emocional, mas quando você fala de dor, eu lembro da dor mesmo, física. Você está lá, pós-operatório, sente dor. O meu limiar de dor pode ser diferente dele. E às vezes eu faço uma dose que eu acho que é alta, para ele não surtir efeito. Então eu tenho que ter essa habilidade, essa sensibilidade de entender que ninguém é para sentir dor. Sabe aquela história? Você chega para mim e fala assim, ah, Luciano, estou com uma dor de cabeça. Eu falei, como é que é essa dor de cabeça? Aí você fala, ah, não, eu sempre tive essa dor de cabeça. Não é para ter sempre uma dor, né? Toda dor tem que buscar uma causa. E um doente é a mesma coisa. Ele já sofre de tantas coisas, a dor é uma coisa que você tem que diminuir nele, pelo menos tentar diminuir ou extinguir. E uma outra coisa é o aspecto que eu chamo de nutricional. O doente, às vezes, chega e tem hábitos alimentares, véio. Ele não gosta de
de angu. E aí a janta é angu com carne moída. Aí ele não gosta de angu. Ou então ele não come carne. Então tem que ter essa sensibilidade. E quem é que faz isso? A equipe, né? Eu, enquanto médico, na minha anamnese, eu tenho que inserir isso. Ah, mas tem um nutricionista que ele vai fazer isso. Às vezes não. Às vezes o nutricionista ele vai, mas essa conversa acaba sendo a cargo do médico, né? Eu pergunto tudo. Eu pergunto desde o time até o signo. Por quê? É uma visão ampla, tem que ter essa noção, né? Ah, mas você pergunta o signo? É, mas isso é uma curiosidade individual. Eu pergunto o signo, mas não precisa perguntar o signo, mas você tem que perguntar se ele tem alergia, se qual é a alimentação que ele mais gosta. Isso eles adoram falar. Eu falei, o que você mais gosta de comer? Ah, eu gosto de comer isca de fígado com purê de batata. Falei, beleza. Aí eu vou lá e falo com o pessoal da cozinha. Tem aí isca de fígado? Não, vai ter quando? Não, não vai ter nunca, porque ninguém faz isca de fígado no hospital. Falei, ai, meu Deus do céu. O que tem aí, purê de batata? Tá para fazer amanhã? Parece brincadeira, mas é o médico intervindo na qualidade de permanência desse doente. A gente é pouquinho que faz, né? É um ato simples de escolher um purê de batata, mas para aquele doente que está no hospital, vai receber uma quentinha com uma comida que ele não gosta, já é diferente. Então, essa coisa nutricional, eu fico bem atenta. Se eles falam que não gostam, aí vem. O cara não toma café. Aí vem café com leite. Como é que o cara vai comer? Aí, ah, não quer comer. Por que que não quer comer? Não, não quero. Não quer por quê? Ah, eu não gosto de café. Aí o cara deu um copo de café com leite, sem açúcar, e ralo ainda por cima. Aí o cara vai comer? Não, não vai. Então, é ficar atento. E o que vocês sabem melhor que eu, que é o aspecto psicológico, que eu acho que é a base, pelo menos aí 50% da recuperação do doente, é ele acreditar no tratamento, aderir ao que eu for falar, essa confiança que ele tem em mim, né? Meus amigos conversam comigo, né, e dizem que eu tinha que ser psicólogo ou vendedor, porque eles me dão 5 minutos para eu convencer qualquer pessoa a fazer qualquer coisa. Porque às vezes a pessoa fala, não quero fazer Bezantacil, porque quando eu era criança, meu braço ficou coçando. Eu tenho alergia a Bezantacil. E aí isso não é alergia, isso é uma reação adversa ao remédio. Mas ela acreditou que ela tem alergia. E aí vai eu lá conversar com ela, tentar desmistificar a Bezantacil. Eu estou dando exemplo da Bezantacil, mas pode ser qualquer coisa, né? Então, essa habilidade, graças a Deus, eu tenho, não de convencimento despropositado, né? É um convencimento para o bem. Explicar que o tratamento vai ser importante e que ela tem todo o direito de não aceitar. Mas eu ficaria muito feliz em se ela pudesse contribuir com isso e eu ganharia meu dia. E aí tem toda uma estratégia de chegar e se apresentar e ser gentil, e aí isso me ajuda bastante. Uma outra Eu coisa acho que. que deixa eu só fazer uma complementação. Eu acho que você não está nem falando de convencimento. As pessoas chamam de convencimento o que você faz que os outros não fazem, que é escutar. Porque quando as pessoas falam de convencimento na nossa profissão, não tem a ver com convencer. Tem a ver que quando você escuta o outro, quando você dá essa oportunidade de fala, quando você deixa que ele pense um pouco sobre aquelas coisas, ele acaba compreendendo às vezes o que você está trazendo como sugestão do tratamento. Só que como a informação, de um modo geral, ela vem muito como imposição, aí dá essa sensação de que não se convence. E na verdade é porque não houve troca. Você está falando o tempo inteiro na aula dessa possibilidade de entender que o paciente precisa se colocar. Quando você falou da coisa da alimentação, a experiência que eu tenho do CTI é que, assim, muitas vezes a adaptação à internação, ela está relacionada à questão da alimentação, por exemplo. Porque já é tão difícil ficar ali, e alimentação tem um sentido subjetivo muito importante também, né? As relações com a comida e tal. E aí todo dia vem alguma coisa que ele não gosta, isso é mais um motivo para ele não se adaptar a esse ambiente que é gelado, esse ambiente que é impessoal, que tem pouco médico que vai botar uma música, ou não tem médico que vai botar uma música. Então, assim, isso tudo está relacionado com essa condição de adaptação à internação, que é você conseguir escutar e promover dentro do que é possível aquilo que é específico para cada um. A gente sabe que não dá para individualizar totalmente, mas tem algumas coisas que podem ser feitas, né? E aí isso faz a diferença na adaptação, faz a diferença na aceitação do paciente em relação ao que o médico está dizendo, com toda certeza.
É, Ju, então, obrigado, mas é exatamente isso, né? Eu fico atento à alimentação, porque é horrível, né? Eu falo por mim, como eu digo para vocês, né? Eu já agi assim antes do Covid, mas estar em casa isolado é horrível, porque dá vontade de você comer tudo, né? Dá uma fome exagerada, você vai na geladeira e você quer comer tudo, porque você acha intuitivamente ali a alimentação é uma maneira de sobrevivência, né? Então você quer intuitivamente estar bem alimentado para enfrentar o pior que vai acontecer. No meu caso, o Covid era ser entubado, era o meu pânico. Eu falei, não vou para o hospital, mesmo que eu desature, porque eles vão querer me entubar, que tem essa história da intubação precoce, e esse era o grande medo. Mas graças a Deus e aos amigos que eu chamo de anjos, né? E a Juliana está inclusa nisso, não é? Porque ela está aqui hoje, não. Ela ligava 2 vezes por dia, queria saber, se pôs à disposição. Mais do que isso, a gente conversava sobre amenidades. É onde eu quero tocar com vocês, né? Nós lidamos com doentes graves o dia inteiro. Se eu for mal-humorado, esse mau humor vai contaminar os outros e vai criar uma névoa de energia negativa ao redor do meu corpo, né? Então eu sou, graças a Deus, iluminado por conta disso. Eu não me deixo abater. E eu já vou entrar nesse tópico com vocês, mas é assim, a gente tem que ser bem-humorado. Eu sempre solto uma piadinha, não é para ser o bobo da corte, mas eu conto uma piada, né? Meus amigos falam que eu aumento ou mudo a piada, mas é uma maneira que eu tenho de deixar o ambiente mais suave, saber o momento de contar piada, saber cantar uma música, imitar um professor, né? Então a gente está assim, é uma maneira, uma estratégia que eu tenho de lidar com a morte, né? Então, ela não me pega pelo mental. Eu não vou, nunca me abati, nem com o falecimento da pessoa que eu mais amava no mundo, que é minha mãe, que ela tinha essa premissa de ser feliz sempre, né? De no auge da simplicidade dela, ela era feliz, né? E ela me ensinou muito isso, né? Então, a felicidade ela é contagiante. Quando eu sorrio para você pode nem sorrir de volta. Mas isso vai impactar você de alguma forma, que automaticamente eu tenho um sorriso seu. E pelo menos eu tenho uma maneira de chegar até vocês, né? Então, é o que a Juliana falou, né? Desde a alimentação, que é uma coisa que, se a pessoa está dentro de um ambiente já fechado, um ambiente inóspito, e ela não comer aquilo que ela gosta, imagina, né? Aí ela não vai querer se tratar mesmo, e aí vai trazer com ela todas essas sequelas mentais que a doença causa, né? E que isso, tecnicamente, tem um nome. Que é o que a gente chama é um conceito, né? Que é quando a gente passa por uma doença, é o efeito pós-traumático, né? O trauma da doença causa ao doente sequelas físicas, às vezes, mas muitas vezes sequelas psicológicas, né? É o trauma de ir ao hospital. Então, ele guarda com ele uma experiência que não foi boa. Não que eu trazendo a música, o bilhetinho, trazendo a comida, ele vai querer se internar no CTI de novo. Não, ele não vai. Mas ele entende que é uma gotinha no meio do oceano que está tentando tornar aquele período, pelo menos dele, mais suave. Então, se é um ambiente de quase morte, eu chamo que é um ambiente de recuperação. Então, esse slide era a mensagem que eu queria trazer, né? E o que que a gente tem que estar atento? Sempre. Eu podia ficar aqui o dia inteiro falando só da visão do paciente, porque eu tenho muitos relatos, mas assim, só para vocês entenderem, né? A Juliana já falou isso para a gente, né? E vocês já sabem isso. A gente está isolado, como a gente está doente, né? A gente está isolado da quem a gente mais ama, né? Do nosso ciclo de ciclo familiar, é a nossa segurança. A gente nasceu dentro daquela família. É um lugar onde você se sente seguro, é o seu lar. Você é retirado daquilo e você é isolado e colocado dentro de um ambiente. Por isso que a visita é importante, a presença deles é importante, né? Eu estou falando da visão do paciente, né? Eles têm medo de passar por certos exames, ele sempre tem medo, né? Por qualquer que seja o exame. Ele está no CTI, ele acha que ele vai ser submetido a exames invasivos e que esses exames invasivos vão deixá-lo em coma. A palavra coma traz para ele um sentido de quase morte. Doutor, mas eu não vou ficar em coma, não, né? Eu falei, não, você não vai ficar em coma. Ah, tá, imagina. Esse procedimento precisa ficar em coma? Não, então eles associam coma a uma situação de gravidade que eles não querem, né? Uma outra coisa que quem já
frequentou o CTI sabe que é um barulho que não para nos equipamentos. É um ensurdecedor. Você está ali, querendo se concentrar, deitado num lugar, você não vai conseguir pensar em nada, você não vai querer. Aquele barulho é um barulho incessante, mas são os equipamentos necessários. Então, a gente tem que ter essa noção. Por isso que nós, da equipe de saúde, que damos assistência a esse paciente, temos que ser cautelosos com a nossa conversa paralela, né? Então, assim, nada de ficar de risinho para baixo para cima. Aí, eles me chamam de enjoado, né? Então, eu me considero, nesse sentido, chato. Eu não gosto de barulho. Dentro do CTI não é para ter conversinha, risinho, ver vídeo de WhatsApp, não tenho nada contra. Mas naquele momento é o sofrimento alheio que está ali, né? Então, assim, mas se eu ficar assim eu vou sofrer. Não, é só você entender que existe uma dinâmica. E a dinâmica é do sofrimento ali. Então, você está ali para ir no contrafluxo do sofrimento. Mas eu estou me alegrando. Mas, às vezes, não é a alegria que ele quer ouvir ali. Né? O seu riso, a sua fala alta, conversa paralela, não é o que ele quer ouvir. Ainda mais se ele estiver acordado. Né? Então, é ter esse cuidado. A música também é barulhenta. A minha música não é barulhenta. A música é escolhida pelo paciente. Ele define qual é a música que ele quer. E, às vezes, ele dá até o nome da música. Né? Eu queria ouvir Lady Laura. Semana passada eu coloquei Lady Laura, né, do Roberto Carlos. Ele com Lady Laura, baixinho, ele ouviu, saiu feliz. Então, assim, cuidado com esse barulho. Né? Uma outra coisa que é comuníssimo é o constrangimento, principalmente idosos, de estar sem roupa. Né? Então, assim, senhorinhas que não deixam ninguém dar banho. Às vezes, o filho, o homem, não dá banho na mãe, porque a mãe não deixa, só deixa a filha. Né? E aí ela está no CTI, despida, de uma qualquer maneira. Então, assim, isso é uma coisa que eu bato sempre com os alunos da medicina e com o pessoal da enfermagem. O paciente chegou, cobrir, né? Trazer o biombo, fechar a cortina, pedir licença para despir, porque eu tenho observado, né, ao longo de toda a minha vida como médico, é que às vezes o paciente é tido como um produto. Chegou o paciente no leito 9, aí é um produto, é um pacote que vai chegar e tem que ser monitorizado, coloca fio no peito, tira a camisa, bota a camisola, tira a calcinha ou a cueca, bota a fralda, coloca a sonda e ninguém nem dá boa tarde, nem pergunta, né, se pode mexer, se dá licença. Né? Então, eu como médico e como formador, eu estou agora numa etapa da vida de vocês acima da graduação, né? Vocês estão na pós-graduação, então são só dicas práticas, né? De repente você nem vai atuar direto no hospital, mas toda vez que for intervir junto ao paciente, é pedir licença, é o mínimo que a gente pode fazer, se apresentar e pedir licença. Com licença, dona Joana, eu posso examinar seu coração? Aí ela, pode. Eu falei, olha, mas por cima da camisola não vai ser possível, eu vou tampar aqui, mas eu preciso encostar o esteto no seu peito, pode ser? Ela fala, pode sim, se você se apresentar e for gentil. Tem que ser gentil. Né? O mundo, quando a gente ouve aquela história, né, de que o mundo é de quem dominar a informática, eu ainda digo mais, o mundo é de quem dominar a informática, mas quem for gentil, as portas se abrem. Graças a Deus, eu só tenho portas abertas porque eu sou gentil. A palavra de gentileza, né, atrai gentileza, causa gentileza, quando você é gentil, você recebe, isso é verdade. Né? Então, seja gentil na lida com o doente. É isso que eu preciso. Cuidado na hora de despir, as vestimentas são uma parte da socialização que você retira dele, isso você tem que pedir licença. E se você retira de qualquer jeito, ele se sente mais vulnerável ainda. Né? Um outro pensamento que eu bato com ele direto é o medo da morte ou piora do quadro. Né? Não omito nada, mas digo que eu estou à disposição e que eu uso essa frase. Eu vou cuidar do senhor até amanhã. Eu saio às 7 horas. Aí, quando eu saio do plantão, eu tenho esse cuidado de me despedir. É um hábito, né? De chego, me apresento e me despeço. E sabe qual é a coisa mais bonitinha que eu ouço? E isso é o que me dá motivação. E é um dos itens do meu Ikigai que eu vou mostrar para vocês o que é o Ikigai. É quando eles falam assim, doutor, eu vou sair... Quando que eu vou sair? Aí ele fala assim, aí o senhor fala, não sei, quarta-feira eu estou de volta. Ele, ainda bem que quarta-feira o senhor vai estar aqui de volta.
é a coisa mais bacana, porque esse ainda bem que o senhor vai estar de volta, traz para a gente um conceito de que o trabalho foi bem feito, em que a sua presença ali fez a diferença naquele doente. Pode ser um 20 avos dos outros, né? Porque tem 20 pacientes, mas já é suficiente para a gente ganhar o dia. Né? Ah, ainda bem que o senhor está de volta. Quando eu chego, né? Ah, ainda bem que o senhor chegou. Ou eu falo isso no CTI, mas essa experiência, graças a Deus, eu já tive na emergência. Né? Quando eu estou na emergência e colegas estão doentes e chegam e falam assim, ah, graças a Deus é você aqui hoje. Ou graças a Deus você está aqui para me orientar. Né? A palavra graças a Deus é porque na maioria das vezes essas pessoas são católicas, evangélicas, né? E tem esse hábito de agradecer. Mas eles agradecem também graças ao Oxalá, graças ao Ganesha. Então, eles têm todo essa gratidão imbuída. Eu acho que é isso que faz a grande diferença. Né? E ter atenção ao paciente em relação à negação mesmo. Né? Eles resistem ao tratamento, ele não aceita a hospitalização e acaba ficando emburrado, mal-humorado, aí você acha que o paciente é grosseiro. Né? Eu já ouvi isso da enfermagem. O leito 9 é muito grosseiro, ele trata a gente. Aí eu converso com a equipe assim, gente, vocês entenderam por que ele está grosseiro? Olha só, ele está no frio, ele está só de cueca, ele está sem camisa. Vamos fazer o inverso? Vamos lá, vamos oferecer para ele a roupinha, vamos falar que a gente está aqui. E é isso, eles acabam tendo a visão que o paciente, ele na verdade, ele é um reflexo de autodefesa. Será que eu também não seria mal-humorado se eu tivesse só de cueca, ou às vezes de fralda, lá com gente com luva gelada, às vezes molhada, me manipulando, sem me pedir licença, como se eu fosse um produto, um objeto do trabalho deles? Eu sei que eles estão exercendo a função deles, mas a gente tem que ter esse cuidado. Então, enquanto equipe, a gente tem que ter essa noção de responsabilidade social. É uma visão ampla, né, do paciente como um todo. Né? Porque eu já tinha comentado com vocês sobre a dieta. Né? Às vezes, pacientes estão em dieta e estão em dieta zero, porque eles vão fazer o procedimento, mas eles observam outras pessoas comendo e eles querem comer. É natural. Eu, durante o Covid, eu queria comer tudo. Né? Eu, graças a Deus, eu como de tudo. Eu não tenho nenhuma restrição assim. Mas até coisas que não me são muito agradáveis, por exemplo, jiló. Eu como jiló. Mas se tiver outra coisa, me deu vontade de comer jiló. Tem uma mudança do paladar. Né? Então, o paciente doente é isso. Às vezes ele está de dieta zero para o procedimento, mas ele não entende. E quem é responsável por conversar? O médico, a equipe multiprofissional. Explicar que aquilo faz parte do tratamento, que é só um período, e depois ele vai comer tudo que ele quiser. E, doutor, mas eu quero feijoada. Ele fala, não, agora feijoada o senhor não pode. Né? Mas eu queria, só foi o que podia comer tudo. Eu falei, não, pode comer tudo ou quase tudo. Depois que sai do CTI, o senhor vai comer sua feijoada, mas aqui no CTI não tem como trazer. Eu já falei da fralda, né, como perda da autonomia, e eles se sentem constrangidos em evacuar na fralda. Isso é a maior dificuldade que eles têm, porque... Ah, Luciana, quem está com vontade faz. Não faz, não. Você vai para o shopping e senta naquele vaso tranquilamente? Ah, eu sento. Você senta, mas eu não. Eu não sento em lugar nenhum. Só em casa e olhe lá. Né? Porque assim, não sinto a vontade. Eu vou utilizar o banheiro em um ambiente público? Não vou. E você acha que se eu estivesse usando fralda, eu ia me sentir à vontade em evacuar a fralda? Não. E eles fazem, eles passam por exatamente as mesmas coisas. Né? Então, se o doente está grave e ele não está percebendo, é uma coisa. Mas o paciente acordado, e se ele tiver condições, a gente sempre prefere que ele vá realizar as atividades fisiológicas dele lá, as necessidades fisiológicas, no banheiro, sempre assistido, de cadeira de rodas, com a gente, para que ele fique mais à vontade e sem esse constrangimento de ter que trocar a fralda. É uma situação de vexatória para ele, né? E isso também inibe essa relação, ele acaba sendo mal-humorado e as pessoas não percebem isso, né? Acham que o cara é assim mesmo. Ah, deve ser porque ele brigou com o familiar e é um paciente arrogante. A arrogância do outro, ela termina com a sua gentileza. É isso que eu falo. Não pode vir quem for, quiser discutir comigo. Eu quero 3 minutos de discussão para ver se a pessoa continua assim. Ela ainda sai me pedindo desculpa, né? É isso que a gente tem que ter, essa habilidade de ser gentil ao ponto de reverter uma situação tão grave, que às vezes no CTI ele está lá mal-humorado, mas é porque ele está desconfortável com aquela situação. Né? Não é bom estar no CTI acordado,
nem desacordado de qualquer maneira, né? Mas acordado é pior, você vê tudo, né? E aí ele ouve tudo, alguém parando do lado, paciente morrendo, paciente chegando, é horrível. Então, esse é o ambiente que o intensivista lida, né? Então, eu tenho que estar atento com esse paciente, principalmente no tempo ocioso. Sabe aquela coisa de mente vazia é oficina para pensar em coisas ruins? É exatamente isso. Se o paciente está lá acordado, olhando para o teto, eu chego na maior cara grande. Ô, seu João, o senhor gosta de ler? Aí, às vezes, ele fala, doutor, eu não sei ler. Aí eu já tenho a resposta, né? Porque eu não sou bobo, eu não vou para a guerra despreparado. Eu falei, então eu vou trazer uma história que eu tenho para contar para o senhor. E aí eu conto histórias. Aí eles ficam enlouquecidos, né? Porque eu conto uma história dando um gatilho para uma próxima. Aí eu falo assim, então, seu João, a história é essa, mas como o senhor já está tarde, o senhor está querendo dormir? Não, doutor, não estou querendo dormir, não. Conta aí, pode contar. Eu falei, não, mas o senhor não vai acabar de contar, eu vou ficar curioso. Aí eu conto uma segunda história, quer seja um conto, né? Eu sempre tenho livros de parábola, e os doentes adoram ouvir parábola, né? Aquelas histórias fantasiosas, mas que sempre trazem uma mensagem final. E hoje eu estou parecendo um contador de histórias com vocês, né? Eu estou contando a minha vida. A Juliana falou que era para eu fazer isso, eu estou fazendo. Estou totalmente à vontade para falar o que eu faço. E aí eu falo isso. Quando o doente me responde que não sabe ler, eu automaticamente falo que eu vou contar uma história. Aí eu tenho algumas histórias de cor, e aí eu tenho outras que estão guardadas na minha mochila. Eu vou lá, pego a parábola, e aí quando ele me pede uma segunda história, eu falo, então espere aí que eu vou trazer uma especial. Aí eu trago uma mensagem, e aí ele fica felizinho, vai dormir bem, não precisa bromazepam, não precisa Aldol, não precisa nada. O que ele precisava é de atenção, né? E aí eles acabam transmitindo isso para a família. E a família depois vem me agradecer. E é isso que é bacana, né? Você fazer a sua função, eu estou sendo pago para cuidar de gente e que, na verdade, quem é cuidado sou eu. Isso é o paradoxo da terapia intensiva, né? Que você cuida, mas, na verdade, eu estou sendo cuidado. Quando eu salvo, quem está sendo salvo sou eu, né? Então, quando eu conto a história, quem está ouvindo sou eu, porque eu consigo despertar neles assim, doutor, isso me lembrou uma história que meu pai me contava, e aí eu bem sento ali e fico feliz da vida. Aí a palavra é essa, nossa, você ficou tanto tempo examinando doente? Não é tanto tempo, e esse tempo não é perdido, na verdade eu ganho, né? Então eu conquisto ali, e aí eu crio ao redor dele uma redoma, uma blindagem energética. É o que eu faço com eles, né? Quando eu conto a história, quando eu boto a música, eu crio pelo menos uma blindagem energética em que a morte, o mau humor, o sentimento de derrotismo, até a sensação de acabar com a própria vida, não deixa de existir. É, então, eu lido com eles dessa maneira. Levo história mesmo, vou continuar levando os livros. E quando a pessoa fala que gosta de ler? Aí eu tenho alguns livrinhos, né, que eu entrego e deixo com o paciente. Alguns eu até dou, né, porque eu acho que o livro é feito disso. Né? O livro não foi feito para ficar em estantes. Isso é uma outra visão individual minha. Né? O livro ele só tem sentido se ele for lido. O livro para ser armazenado não tem sentido. Por isso que eu trouxe algumas opções de livros aqui para indicar para vocês no final, né? Então, esse tempo ocioso comigo não acontece. Se eu vejo o cara lá acordado, triste, ou às vezes até chorando, né? Os pacientes choram lá, né? Eu vou lá e converso, puxo assunto, e aí eu percebo também se ele está receptivo ou não. Eu respeito o luto dele, porque é um momento de luto, mas eu intervenho diretamente. Ele sabe que tem um gatilho que pode me chamar. E aí, às vezes, eu conto, por exemplo, às vezes não tem informação sobre os jogos. E os velhinhos adoram saber sobre os jogos, né? De futebol, não sei o quê, às vezes em época de Copa, qualquer coisa que está acontecendo. Eu falo, nossa, o senhor soube o que aconteceu? Ele não soube não. Eu falei, ih, rapaz, não aconteceu. Esse Flamengo, meu Deus do céu, aconteceu isso. E aí eles ficam curiosíssimos. E aí vem um assunto, vem outro. E aí é um bate-papo informal. Eu estou recebendo deles um feedback. Eu consigo ver se ele está confortável ali, porque a minha função é essa. Tecnicamente, qualquer macaco, é que a gente fala, né? Qualquer macaco treinado faz o que eu faço, que é tecnicamente ouvir o coração, ver a pressão, fazer a prescrição. Mas será que qualquer um faz isso? Entregar o livro, contar a história? Não. Ninguém está disposto a ouvir o outro. Hoje em dia, as pessoas estão individualistas, né? Ninguém quer contar histórias. A pessoa nem lê o livro, quanto mais conta, lê o livro para o outro. Não lê. Então, é o que eu tento fazer diariamente.
O que outra coisa que acontece fundamentalmente com eles é medo de sequela. Né? Eles têm esse medo de não retornar para as atividades que retornavam. Ah, doutor, tá bom, que bom que o senhor está aqui, mas me conta aqui, quando é que eu vou voltar a trabalhar? Aí eu falo, ó, o senhor vai esperar, vai ser mais ou menos 3 meses, mas o seu médico cardiologista vai ver quando que o senhor vai poder voltar. E uma pergunta comum dos homens, principalmente, né, é quando é que ele vai voltar à atividade sexual. Isso é o medo, terror deles, né? Vocês estão acordados, doutor? Eu nem sei como falar com o senhor, né? Mas o senhor está conversando comigo, eu tenho essa liberdade, né, de tocar nesse assunto. Eu falei, pode falar, seu João. Então, eu estou aqui, mas eu sou casado, né? O senhor sabe que eu sou casado. Eu falei, não, eu sei. Eu deixo eles para eles soltarem, né? Eu falei, então, o senhor acha que eu posso namorar a minha esposa com quanto tempo? Eles usam o termo namorar para substituir, né? Atividade. Eu falo, imagina, daqui a pouco o senhor está namorando. Não, doutor, eu estou falando um namoro mais pesado. E aí eu brinco com ele e falo, rapaz, isso aí vai depender do senhor, não sei o quê. Não, doutor, eu era bom antes disso, não sei o quê. E aí descontrai, e aí a gente dá a informação de uma maneira didática e que a gente se faz presente na vida deles, né? Eu acho que é isso. E uma pergunta que a Ju pediu para eu responder, né? E como é que fica o intensivista nessa história toda, né? A gente está conversando aqui, eu estou dando relatos da minha vivência. Isso eu não tenho em livro nenhum, tá, gente? O que eu estou dizendo para vocês é o que eu faço. Não é protocolo, não é artigo em revista científica. É como eu faço e como eu sobrevivo, né? A terapia intensiva. Aquela história, né, de eu recarrego minhas energias cuidando dos outros. Parece paradoxo, mas é exatamente isso. Ah, está cansado, não vai trabalhar? Eu fico mais cansado quando eu não vou trabalhar, né? Então, o tempo ocioso, o ajudar o próximo, traz em mim uma vigorosidade maior, né? Dá um sentido amplo da vida. E aí, como é que fica o intensivista, né, o médico? Oi? Deixa eu só fazer uma fala aqui, que o grupo vai detestar o que eu vou falar. Pode falar. Mas é porque para quem estava uma semana sem dormir... Acho que você não viu que já são 10h30, tá? Ai, meu Deus. Aí é só para você se organizar em relação ao tempo que você tem. Uhum. Eu estou dizendo que o grupo vai detestar, porque depois eu vou contar, no final, que o grupo do WhatsApp que a gente tem da pós, ele tá bombando de elogios à aula. O chat virou o grupo, sabe? Uhum. Então, todo mundo quer que você fale muito. Mas já... Eu precisava sinalizar para você se localizar em relação ao tempo. Tá ótimo, muito obrigado, Ju. Ah. Eu tô acabando já, já tá do no meio pro final. No final eu vou contar tudo que deu nesse grupo aqui de elogios, vou deixar pro final. Tá, e muito obrigado por me sinalizar. Então, e como é que fica o intensivista diante disso, né? Eu me ponho diante da minha profissão como inimigo da morte, e eu tenho outros colegas também que são esses. Então, esse título a gente obtém como inimigo da morte, porque a gente lida com ela direto e a gente impede que ela haja diante do seu paciente. Né? Eu sou empata, né? eu trago a empatia para o meu dia a dia. Eu só vou falar com você na altura e no tom que eu achar que é agradável para os meus ouvidos. Então, eu me ponho no seu lugar, eu cuido do outro como eu gostaria de cuidar, eu ofereço a água como eu gostaria de ter sido oferecido, eu leio a história como eu gostaria que alguém lesse uma história para mim. E aqui, um parêntese, né? Toda poesia, eu gosto de escrever, né? Poesia. Mas a poesia não foi feita para ser lida. Vocês sabiam que a poesia foi feita para ser ouvida? Né? Então, hoje não é o dia disso, né? Depois a gente vai conversar sobre a habilidade. O dia que me encontrar no hospital, fala assim, Luciano, recita uma poesia para mim, eu te dou ela escrita, você vai ler. E depois eu vou recitar, para você ver a diferença que é. Então, a poesia ela foi feita para ser ouvida. Né? Então, a gente é um excelente contador de histórias, mas a gente também gosta de ouvir as histórias. Né? Então, nessa coisa da empatia, eu consegui fazer isso. Né? Comunicação direta é o que eu tento trazer. Se está certo ou não, eu não sei. Eu sei que tem dado certo desde 2014 que eu estou no CTI. Eu só tenho, graças a Deus, elogios para mim. Agora vem um conceito que é o último conceito real da aula, que eu queria que vocês entendessem.
eu sou antifrágil, e eu acho que vocês já ouviram falar muito desse termo, né? Mas eu trouxe aqui apenas para somar. Eu sei que vocês já sabem disso. O que é ser antifrágil? É uma diferença entre ser antifrágil e resiliente. O que é ser resiliente? O resiliente é aquele que se mantém ileso diante de uma adversidade. Você passa por uma dificuldade na sua vida, um problema, uma tempestade, e você se sai ileso. Você não se abate diante de uma situação de gravidade. Isso é ser resiliente. Todos nós temos que ser resilientes. Mas o intensivista, ele não basta ser resiliente. Ele tem que ser antifrágil. O que é o antifrágil? É que ele, diante dessa mesma tempestade, dessa mesma intempérie, ou desse problema, ou dessa situação adversa, ele se torna mais forte. Antifrágil é se tornar mais forte ou melhor diante da adversidade. Eu me melhoro quanto mais problemas eu for apresentado. Ah, mas eu vou ver cheio de problemas? Não, é só você encarar dessa maneira. Um problema, ele é uma maneira de você evoluir, de você aprender com ele. Aprender com os seus erros, aprender com os erros dos outros, aprender como esse problema é apresentado. Então, como eu falei lá no início da aula, uma das características minha é se tornar antifrágil diante das... os maiores crescimentos da minha vida, como ser humano e pessoa, vieram diante das maiores dificuldades que eu apresentei. E aí, é isso que eu quero que vocês entendam, né? Então, ser antifrágil, ele é o conceito do futuro. Não vai bastar a gente ser resiliente. Para você se destacar no meio do trabalho, para você obter o seu sucesso pessoal, não é só o profissional, de emprego, salário, nada disso. É aquela satisfação em que eu vou falar no próximo slide. A satisfação pessoal é você ser antifrágil. É não se deixar abater. E mais do que isso, é enxergar uma maneira de que aquilo... Não é, em vez de você perguntar, por que que está acontecendo isso comigo? Porque é natural, né? Você, meu Deus, por que que só acontece isso comigo? Em vez de você se perguntar assim, você fala assim, ó, o que que isso pode me ensinar? O que que o universo, Deus, os orixás, as entidades, a luz, o universo, os planetas estão querendo me mostrar com essa situação? De que maneira eu posso crescer diante disso? Então, se a gente tiver essa visão, você se torna antifrágil, você se torna melhor a cada adversidade que você enfrentar. Então, era isso que eu queria trazer. Ser antifrágil é ser melhor diante da adversidade. É isso que a gente busca. É difícil? É. Mas se você tiver isso em mente, não basta ser... Não, ah, eu sou água, né? Porque antes eu achava isso, né? Porque eu medito, eu faço meditação. Ah, eu sou água, eu não vou me deixar abater. Não, não basta só não se deixar abater. É entender que existe um problema e como você pode ser melhor, um ser humano melhor, um amigo melhor, um pai, um filho, um namorado, um esposo, uma pessoa melhor diante dessa adversidade. É isso que precisa, né? Entender que a gente precisa lidar com perdas e seguir adiante, quer seja o luto de um ente querido ou até a ausência daquele objetivo, né? Porque a gente faz provas pensando no objetivo de uma nota. Ah, eu quero tirar acima de 7. Às vezes você tira 5 lá na prova. Ou às vezes você faz um concurso e não passa. Ou às vezes você está afim de uma pessoa e a pessoa não está afim de você. É, independente das perdas, saber que você pode continuar e aí tem que seguir em frente. Essa é a vida, né? E fundamentalmente, o que eu falei no início, é de constante atualização. O que vocês estão fazendo é uma troca. Eu estou falando porque a gente sabe que na curva de aprendizagem, hoje eu, com esse título de professor, na verdade eu sou o grande aluno aqui, porque eu estou aprendendo com vocês. Vocês me fizeram estudar, me fizeram organizar essa aula, por mais que eu fale pra caramba, mas ele tem todo um planejamento, né? É do início, meio e fim, e eu agradeço muito, né, a vocês por essa oportunidade. Então, é uma constante atualização. Estudar sempre, tá atual, entender o que está acontecendo, para lidar nas mais diversas, quer seja psicoterapia, uma psicologia hospitalar, independente da área de atuação de vocês. Então, que essa aula, pelo menos, seja aí como um degrau, ou pelo menos assim, ah, o Luciano diz que funciona, será que funciona mesmo? Vou tentar. Porque o que eu estou dizendo, eu faço, tá? Eu não estou colocando exemplos na internet, não. É o que eu faço exatamente. Vamos aqui. Agora com o relato de caso. Tá, Ju? São três casos que eu vou contar rapidamente
o início, meio e fim. A Ju pediu para eu trazer relatos e aí eu acrescentei algo a mais. Relatos da família diante da adversidade. MM, 62 anos, entrou no CTI com quadro de desorientação e rebaixamento do nível de consciência. Teve diagnósticos no CTI, um AVC, pneumonia, H1N1 e mieloma múltiplo. É um homem, tá? O MM. Foi entubado, foi extubado, usou ciclo de antibióticos e necessitou realizar hemodiálise. Ou seja, fez tudo o que precisava ser feito naquele momento. Foi extubado, usou antibióticos e precisou fazer hemodiálise durante a internação. Quais foram os meus desafios da rotina? Comunicar tantas más notícias em um curto período de tempo. Porque isso tudo se passou muito rápido. As coisas foram evoluindo, né? Meio que perdemos o controle no início e a gente achou que perderíamos o paciente. Tempo de internação do CTI, 62 dias. Qual foi o desfecho disso? Ele obteve alta para a enfermaria. Depois de tudo isso, ele obteve alta. E agora eu peço licença, Ju, porque eu tenho uma outra tela para compartilhar com vocês, que foi um áudio que eu recebi dessa família. E aí, eu estou aqui no WhatsApp, eu tenho um grupo comigo mesmo, eu mesmo, chamado Empatia. E aí eu coloco aqui todos os... Vocês estão conseguindo ver? Vocês estão conseguindo ver a tela, gente? Alguém pode responder no áudio aí? Só sim, pra... sim. Tá dando para ver. Ah, obrigado. Porque eu vou passar o áudio e aí vocês vão precisar ouvir. Esse senhor MM, que passou lá os dias com a gente no CTI, a família, a irmã me mandou esse áudio e eu queria compartilhar com vocês. Não está dando para ouvir o áudio. Não está dando para ouvir o áudio? Não. Tá, deixa eu ver aqui. Um minuto. Vamos tentar de novo. Se eu não conseguir, eu vou passar direto do meu WhatsApp. Vê se o áudio está saindo agora. Conseguiram? Aqui está bem baixinho, Luciano. Não sei se o pessoal está conseguindo ouvir. Então vamos... Eu vou botar direto do meu celular, que aí vai ficar mais fácil. Um minuto. É um áudio que eu recebi da família. Doutor Luciano, boa tarde. Eu sou Isabel, irmã do Mário Martins, lá do CTI. Eu estou aqui para te agradecer por todo o seu cuidado, por todo o seu carinho. Eu sei que é o seu trabalho, mas o seu trabalho o senhor faz com muito carinho. O senhor é especial. O senhor é dedicado naquilo que faz. Que Deus continue te abençoando, usando as suas mãos, as suas palavras para confortar, para trazer carinho as pessoas. Muito obrigado, meu irmão hoje está lá na enfermaria e a gente vê uma melhora significativa nele e a gente quer agradecer pelo seu cuidado. A gente sabe que o quadro é grave, mas ele está tendo uma sobrevida assim, mais confortável.
Muito obrigado. A gente está levando carinho, a gente está conversando, a gente está falando com ele, a gente está passando para ele aquilo que a gente pode e aquilo que a gente tem por ele, que é muito amor. Muito obrigada, viu? Vou lhe mandar a foto que nós tiramos para o senhor se lembrar de mim. E coloque o meu nome lá na oração, na igreja do seu pai. Meu nome é Isabel Cristina Martins. Muito obrigada pelo seu carinho. Um beijo no seu coração. Então, esse foi o relato da família. Depois de 62 dias no CTI, a gente ouve. É ou não é para continuar fazendo do jeito que a gente está fazendo, né? Então, eu acho que tem uma coisa de Deus aí. Vocês conseguiram ouvir o áudio? Sim. Então, esse foi o primeiro relato. Tem o segundo relato. JMS, 75 anos, insuficiência respiratória aguda após síndrome respiratória aguda grave. Era uma senhora de 75 anos e foi admitida no CTI com esse nível de gravidade. O diagnóstico no CTI, pneumonia adquirida na comunidade grave, uma pneumonia que faz o paciente evoluir para insuficiência respiratória e óbito rapidamente. Ela teve uma descompensação cardíaca, uma insuficiência cardíaca e choque cardiogênico. Ela foi entubada, traqueostomizada, usou ciclo de antibióticos também e necessitou de hemodiálise. Esses doentes, quando ficam graves ao ponto de ter choque, eles precisam de hemodiálise. E quais foram os desafios da rotina? Mais notícias e, nesse caso, a não responsividade ao tratamento. Tempo de internação no CTI, 18 dias, e o desfecho foi o óbito. Tem mais um áudio curto que eu guardei para trazer para esse relato. Boa noite, Luciano. Sou a Paulinha. Eu queria te agradecer pelos dias que minha mãe teve aí no CTI, apesar de que todos os dias quem falava com o senhor era meu irmão, mas ele me passava as informações, e porque ele é farmacêutico, então ele entende mais do que eu, né? Eu sou professora, eu não entendo nada, ainda sou professora de matemática. Então eu queria muito te agradecer pelos dias que ela teve aí. Meu irmão me passava que o senhor tinha muito carinho com ela e muita atenção com a gente, em dar as notícias. E eu queria muito te agradecer, que foram momentos difíceis que ela passou aí, né? Momentos de gravidade da doença dela. E mesmo assim, o senhor sempre tratou com carinho, com respeito a gente. Então, muito obrigada por tudo que o senhor fez. Se algum dia o senhor precisar de alguma coisa da gente, nós estamos aqui também para te ajudar, tá bom? Muito obrigada. Fica com Deus, nós já estamos aqui em casa em Niterói, já sepultamos ela e agora vamos tentar voltar a seguir a vida. Obrigada por tudo, fica com Deus, um dia a gente ainda vai se conhecer. Isso é o agradecimento mesmo depois do óbito, né? Então são dois desfechos, um com alta, outro com óbito, mas todos com o mesmo sentido, né? De gratidão pelo trabalho exercido. E o último relato, é o IVS, 75 anos, homem, insuficiência respiratória aguda, após síndrome coronariana aguda. Diagnóstico no CTI, infarto agudo do miocárdio, AVC isquêmico, arritmia cardíaca, que levou ele a uma parada cardiorrespiratória que foi abortada pela gente. Ele foi entubado, traqueostomizado, usou marcapasso provisório e depois definitivo. O marcapasso é aquele equipamento que faz o coração bater de acordo com o que deveria. Ele estava com o coração muito fraco. Depois, ele precisou necessitar do definitivo e fez a hemodiálise. Quais foram os desafios? Comunicar as más notícias, encorajar familiar único. Onde eu quis colocar esse caso? Por quê? Encorajar 8 irmãos acaba sendo fácil, porque você encoraja um. E aí sempre tem um mais forte, aí tem um que te ajuda e tem um que é outro. E se você pega o familiar único? Era uma única filha que cuidava do pai, já não tinha mãe, era o único bem maior dela. E eu dizer para ela que o pai não estava respondendo ao tratamento. Para você entender, o paciente, ele não ficou com a gente poucos dias. Ele ficou no CTI
28 dias. Eu coloquei aqui de julho a dezembro, porque na verdade foi de julho no CTI, mas até dezembro de 2018 na enfermaria. Ele ficou esse tempo todo na enfermaria e o desfecho foi alta para a enfermaria, depois para casa. E essa filha, ela escreveu uma carta. E aí, Ju, agora eu vou só pedir licença para o último compartilhamento, que foi isso, gente. Eu estou compartilhando aquilo. E nunca ninguém leu isso, tá? É, vocês são os primeiros a ler o que está escrito aqui. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Eu vou ler rapidamente só para vocês entenderem. Carta de agradecimento. Agradecimento, agradecemos imensamente o Hospital Universitário Sul-Fluminense pelo atendimento prestado ao meu pai, senhor Iracides Vargas Soares, que foi internado no dia 18 de julho de 2018 no serviço de terapia intensiva com as mínimas chances de vida. Depois de infartar, ter um AVC, uma parada cardíaca com morte abortada, fazer cateterismo, colocar marca-passo provisório, depois definitivo, além de outros incidentes, ele enfrentou 28 longos dias no CTI. É, foram dias intermináveis, de muito sofrimento, de muita angústia, incerteza e às vezes até um certo desânimo. Mas desistir jamais passou pela nossa cabeça. E foi na figura do Dr. Luciano, que todos os dias nos informava pacientemente o quadro, ora melhor, ora pior, que fomos adquirindo confiança na equipe. Um dia, o Dr. Luciano me disse, a minha causa, entre parênteses, que era salvar meu pai, era também a sua causa. Vi no médico o ser humano, o irmão, o filho, sim, pois meu pai podia ser pai dele. E aquilo me encheu de esperanças e entramos numa luta diária pela cura do senhor Iracides. Ao passar do tempo, meu pai gradativamente foi saindo daquele quadro crítico, melhorando. Lembrando que durante todo o período em que ficou internado, ele era o mais velho e um dos mais graves. Com a dedicação e o profissionalismo do Dr. Luciano, da doutora Fabiana e de toda a equipe, o quadro foi se revertendo. Depois de um período não menos longo, no quarto, meu pai teve alta e outra batalha tivemos de enfrentar, cuidar de doente em casa. No auge dos seus 88 anos, hoje, 19 de dezembro, voltamos aqui para agradecer primeiramente a Deus, que só através dele é que as coisas se realizam, e a todos vocês do USF. Dr. Luciano foi a peça fundamental na construção da melhora do paciente, por isso seremos eternamente gratos. Vocês estarão sempre em nossas orações para que todos que propuserem a trabalhar em tão nobre profissão tenham muita saúde, muita paz e muitas alegrias. Meu pai está velho, eu sei, mas vocês deram a ele condições de estar um pouco mais com a família. Agradecemos também ao Dr. Paulo, chefe da enfermaria de cardiologia, que não menos que o Dr. Luciano, brilhou na sua tarefa. Que Deus possa retribuir-lhes o que é feito por vocês diariamente. Desde já, desejamos um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Sei que nem sempre os resultados são satisfatórios para a família, mas certamente é o melhor que cada um de vocês pode fazer. Então, eu trouxe relato meu, a Ju pediu para que eu trouxesse, e aí eu sei que parece chato, mas é um relato que eu guardo com carinho, né, desses casos que eu apresentei. E aí agora as considerações finais, eu queria agradecer desde já imensamente a presença de vocês e a paciência, né, porque como a Ju falou, são 10h56, eu nem vi a hora passar. Ela me falou que eu tinha de 8 a meio-dia. Eu falei, meu Deus do céu, o que eu vou falar? Né? Mas eu consegui. E queria trazer aqui sugestões de livros e filmes. Né? Ah, aquele mesmo papo que o professor indica um monte de livro da internet. Não é livro de internet, não. Eu trouxe aqui livros que eu li e que fazem parte do meu dia a dia. E aí eu vou começar com um, que é o Tabu da Morte. Vocês estão me vendo? Não. Soltou meu ouvido. Você está vendo. Está vendo meu ouvido. Ah, tá. Porque eu não estou me vendo, é horrível isso. Eu não sei como é que eu faço para eu me ver. Mas então, depois eu vou passar a referência bibliográfica para vocês, mas é sobre o Tabu da Morte. Esse aqui é o primeiro livro que é de Antropologia e Saúde da editora Fiocruz. Ela tem essa versão em PDF, que é do José Carlos Rodrigues, é o professor. E é um livro que aborda o que a gente vai lidar diariamente, que é a morte. Então, assim, esse livro, ele é livro de leitura e releitura, porque eu trabalho com ela, né? Então, melhor do que conhecer, para você vencer a batalha, é conhecer o inimigo, né? Então,
eu indico isso, o Tabu da Morte. É, a morte é uma coisa que eu leio diariamente. O outro livro que eu queria trazer para vocês é o Daniel Goleman, que é o Foco, Atenção e seu papel principal, né, fundamental para o sucesso. Eu acho que nessa fase que vocês estão de pós-graduação, de melhoria, de capacitação, é um livro que traz ferramentas bacanas de organização do tempo, e é o que eu tenho usado aí nos últimos anos também. Então, é um livro que eu indico. É o mesmo autor daquela Inteligência Emocional, Daniel Goleman, Foco. É um livro que eu leio e recorrentemente vou a ele. O Ikigai, ele serviu, inclusive, do próximo slide, eu vou explicar para vocês o que é. Então, está aqui, ó, Ikigai, os 5 passos para encontrar seu propósito de vida e ser mais feliz. Esse autor aqui é o Ken Moji, mas existem outros autores. O Ikigai, ele é uma expressão japonesa que descreve essencialmente o que te motiva, o que te faz caminhar, o que fizeram vocês acordarem 7 horas da manhã, tomarem banho e ficarem na frente do Zoom para esperar, né, uma aula. É a motivação. O que você tem? Como é que você faz para seguir essa motivação e tornar o seu dia mais suave? E como eu estou falando, eu pedi essa autorização à professora, porque a gente está vivendo um ambiente de isolamento tão difícil, né? Então o livro, ele é uma ferramenta fundamental. Tem muita besteira aí disponível na internet, mas tem muita leitura bacana, e essas foram as 4 que eu separei. Eu tenho inúmeras, né, de romance, mas eu falo que são relacionados à nossa aula. E o último que eu queria indicar para vocês é de um autor coreano, que diz: as coisas que você só vê quando desacelera. Reflete exatamente esse período que a gente está vendo de pandemia. Esse é um livro de 2016, deixa eu ver aqui. Essa edição é de 2012. Essa é de 2016, mas ele foi lançado em 2012. Então, é um livro que eu também recorrentemente volto a ele, porque ele fala exatamente isso, né? Como ser um ser humano melhor e coisas que você dá mais valor só quando desacelera. E o mundo desacelerou, e infelizmente algumas pessoas não vão perceber isso. Mas eu conto com vocês, é um grupo pequeno, mas eu tenho certeza que algumas mensagens vão ficar. A última sugestão é o filme, que é Beleza Oculta. Quem já assistiu com Will Smith, eu não sei se ele tem no Netflix, depois eu vejo, mas eu acho que ele tem. É um filme muito bacana. É a história de um homem arrogante, ele é um publicitário, em que algo grave acontece na vida dele e faz ele rever vários conceitos. Mas ele lida com isso de uma forma muito atípica e passa a escrever cartas para 3 entidades: para a morte, para o amor e para o tempo. E como eu comecei a falar com vocês lá, né, a gente tem um objetivo que era completar isso. Eu tinha 4 horas, estou fechando aí a terceira hora agora. A importância da gente entender a morte, valorizar quem nos ama e não deixar para amanhã o que te faz feliz, né? Essa história de usar roupa boa para sair. Ah, Luciano, mas eu sou pobre, eu só tenho uma roupa para sair, eu vou usar ela só quando tiver uma festa. Eu sei, eu também faço isso. Quem é que não tem, né? Eu tenho uma roupa de sair, e aí quando ela deixa de sair, ela é intitulada roupa de andar em casa, aí quando ela fica mais pobrezinha, ela é roupa de dormir, e aí depois ela vira pano de chão. Eu faço isso também. Quem é que não faz, né? Era de sair, ficou de casa, de dormir, e depois virou roupa de limpar móvel. Mas, brincadeira à parte, o que eu queria dizer é que a vida é um sopro. Né? A gente faz muitos planos, mas não deixem de fazer nada, que nada iniba vocês. Sejamos felizes, que a gente busque o nosso melhor para tratar o outro. Né? Então, quando a gente vem aqui e se propôs a falar numa pós-graduação, meu Deus do céu, de psicologia, eu falei: Jesus do céu, me dê discernimento. O que eu vou falar? Eu vou ser natural, eu vou fazer o que eu faço, eu não vou mudar nada, porque o que eu tenho feito tem dado certo. Então, de consideração final, eu queria deixar essa mensagem, e o filme traz isso.
a noção da morte, amor e tempo, em que não deixe de dizer que ama quando a pessoa morre, né? Não valorize o tempo quando você perceber que ele já passou. Então, assim, não se inibam por nada, sejam felizes da melhor maneira. E eu sei que o Ikigai trouxe uma curiosidade, talvez alguns de vocês nunca tenham ouvido falar. O último slide é sobre ele. Eu vou trazer aqui, Ju, já estou acabando. Esse é o último slide. Eu não sou mestre em Ikigai, eu sou um aprendiz, mas eu quero que vocês entendam o que é o Ikigai. Ele junta quatro grandes coisas que você tem que fazer no seu dia a dia. Então, você tem sempre que fazer aquilo que você ama, olhando o círculo maior. Quando você junta aquilo que você ama com aquilo que o mundo precisa, você tem a missão. Quando você tem e exerce aquilo que o mundo precisa com aquilo que você pode ser pago para fazer, isso é chamado vocação. Quando você tem aquilo que pode ser pago para fazer, você tem uma habilidade que alguém pode te pagar para aquilo. E aquilo é o que você é bom em fazer, você exerce aquilo com maestria, isso se chama profissão. E quando você tem algo bom em fazer e é aquilo que você ama, se chama paixão. Essas interseções, elas foram colocadas obrigatoriamente nesse sentido. Por quê? O Ikigai é quando você consegue juntar a sua missão com a sua vocação, com a sua profissão, e você é apaixonado por aquilo. Então, hoje, o meu Ikigai é cuidar do outro, mas é cuidar do outro no sentido amplo, quer seja tratando fisicamente, examinando, prescrevendo, e quer seja ensinando, porque eu acho que a minha profissão é essa, né? Eu sou professor, eu gosto de fazer isso, né? Então, o meu Ikigai é isso. Eu amo dar aula, eu sei que o mundo precisa de professores bons, eu faço porque eu posso ser pago por isso, e modéstia à parte, eu sou bom naquilo. E eu junto paixão, missão, profissão e vocação, e aí eu tenho o meu Ikigai. E o que eu quero que vocês encontrem? O Ikigai de vocês. Todo mundo tem o seu. Se não for na psicologia, que seja na advocacia, que seja em qualquer outra, não seja focado só na sua profissão, mas é a busca pelo Ikigai. Se todo mundo buscasse o seu Ikigai, menos pessoas teriam falando dos outros, cuidando da vida dos outros, pensando em guerra. Porque quem busca o Ikigai não tem tempo de guerrear com ninguém. A gente quer estar em paz com a gente mesmo, né? Então, Ju, desde já, eu queria agradecer o seu convite. E a mensagem final é que sejamos sempre incentivadores de pessoas. Eu tenho certeza que eu consegui colocar uma sementinha de dúvida aí, nem que seja para ver o filme, para ler o livro ou para entender que quem está no CTI às vezes quer comer purê de batata e está comendo só arroz com feijão, né? Então, eu quero agradecer a vocês e finalizar a minha com eterna gratidão a vocês, tá? Obrigado pela oportunidade. Era isso que eu tinha para falar, Juliana. Então, ele ficou sem dormir e ele até, eu vou esclarecer isso, porque senão depois os alunos vão reclamar. Eu combinei com ele de 8 às 11, eu não combinei de 8 a meio-dia. Porque senão elas vão dizer assim depois, pô, Juliana, por que você não deixou o professor falar mais uma hora? Ai, perdão. Então, por favor, tá? Foi maravilhoso. Não estou falando do tempo, não. Só estou fazendo esclarecimento. Porque senão depois os alunos vão dizer assim, pô, a Juliana acabou a aula uma hora antes e fez a gente perder as coisas. Então, não foi isso que aconteceu, tá? No mais, Luciana, assim, eu não sei se alguém quer falar alguma coisa, quer perguntar. Eles foram falando no decorrer da aula pelo grupo do quanto foi maravilhosa a aula. Eu acho que ninguém viu as 3 horas se passando. Eu não tinha nenhuma dúvida de que isso ia acontecer, né? Assim, eu é que tenho que te agradecer. Depois, eu até vou fazer uma outra proposta para ele, mais para frente, assim, se ele aceitar, quem sabe vocês ainda vão estar com ele aí de novo, num outro momento.
um pouco mais para frente do curso, que esse é um desafio talvez um pouco maior, porque a gente sabe que ele domina muito CTI, então eu sei que não foi difícil, que ele tem muita experiência para falar, e aí eu queria te agradecer mesmo, assim, enriquecedor para a formação, para mim começa rico quando você escolhe falar da história inicial pensando na enfermagem, né? Onde você... Sem ela não é nada, seria possível, imagina. Um médico começar a aula falando assim já tem uma diferença, né? Então, assim, queria te agradecer e se alguém quiser fazer alguma pergunta, aproveitar aí os últimos minutinhos, fiquem à vontade. Eu estou à disposição de vocês também, depois por e-mail, eu vou deixar meu e-mail e meu WhatsApp, se vocês precisarem, eu vou estar aí